bem-vindos a mais um Papo de Amigos. Estamos ao vivo a partir de agora pela TV Bom Demais para mais de 7 plataformas. O Brasil, a partir de agora, acompanha mais uma edição e você acompanha com a gente, compartilhando o programa, divulgando para todo mundo. Nosso convidado já está por aqui, o professor, o grande Cicero, e mais uma novidade, uma voz feminina que chega por aqui para fazer o Papo de Amigos com a gente. Eu vou dar aqui o meu boa noite especial para ele, que está por aqui, o homem que segue o Boulos nas redes sociais. Tudo bem, professor? Bem-vindo. Boa noite, amigo Luan Júnior. Boa noite ao Cicero, aqui aos nossos convidados, né, do programa, a voz feminina, os convidados especial. Vai mostrar bonito aqui, viu? Tá legal. Boa noite a você que nos acompanha a partir de agora por todas as plataformas digitais. Está no programa Papo de Amigos desta quinta-feira, dia 25 de março. Muito bem, meu querido professor, ótima noite. Deixa eu dar boa noite aqui pra ele, o cara mais franco do Brasil, que não tem papas na língua. Fala aí, Cicero, bem-vindo. Boa noite, Luan Júnior. Boa noite, meu público querido. Boa noite, galera que nos assiste aqui o programa Papo de Amigos. Deixa eu falar com ela aqui, boa noite pra ela. A voz feminina, ô produção, já tinha conhecido, já tinha visto antes? Já, professor? Já? Não, ainda não. Nem nas redes sociais? Não foi aluna. Não foi minha aluna, não. Deixa eu dar boa noite pra nem ela. Nem nas redes sociais. Eu vou deixar aqui o nosso querido Cicero para apresentá-la. Quem está conosco nesta noite, meu querido Cicero? Fica à vontade. Ô, Júnior, estamos aqui com a Luana Érica. Luana Érica! Cadê os aplausos pra ela, produção? Isso! Boa noite, Luana. Seja bem-vinda. Obrigada. Muito bem, a Luana vai estar conosco aqui. Deixa eu apresentar para você de casa. Todo mundo já conhece, o cara super conhecido aqui na cidade dos Três Climas e agora em todo o Brasil, com o Instagram aí nas mãos de todo mundo. O cara é bastante influenciando aí todo mundo. Paulo Vitor, bem-vindo, Paulão, aqui ao nosso noite, papo. Obrigado, meu filho, pelo convite, pelo carinho. Fiquem ligados, que vem muito conteúdo, papo de amigos aqui, bacana demais, viu? Muito fiquem bem. Ligadinhos. Muito bem, o Paulo Vitor vai estar conosco. Se você quer fazer sua perguntinha, quer interagir com a gente, meu querido produção, trabalhando ali bastante, já vai começar o jogo de câmeras aqui. Eu queria iniciar com o pensamento do dia, um momento de muita sabedoria, com o grande Cicero, profundo sempre nas palavras. Fala aí, Cicero, pensamento do dia. Olha aí, a trilha. Pensamento do dia: não acredita na mentira porque ela não existe, viu, Lojão? Olha aí, produção! Você acredita nisso, Paulo? Rapaz, estão dizendo, né? É? Tá vendo aí? Não existe mentira? Não existe mentira. Não existe, não? Existe uma verdade mal contada. Não existe mentira? Não existe, não, professor? Tá vendo aí as fake news aí? Tu é doido, é? Pra quem compartilha fake news, eu sincero, você tá bem aí, professor, de pensamento. É fã de fake news, professor? Tô fora. Professor, tem pensamento de hoje? Não, pensamento hoje de dia é sincero. Eu olhei a hoje na história. Me confunde aqui com as fake news. É a idade. Tem hoje na história? Opa, hoje na história. Vamos aproveitar a vinheta do, ou melhor, o BG do Cicero aí. Tem trilha, né, produção? Hoje na história? Não tem. Vamos lá. Tá em lockdown a trilha aí, vamos lá. Então, no dia 25 de março, Luan Júnior, é a data que se refere ao processo de libertação dos escravizados na província do Ceará. Exatamente, sim. Aconteceu em 1884 e hoje nós celebramos aqui no estado do Ceará a data magna, exatamente. Muito bem. 25 de março de 1884, a primeira província do Brasil a libertar as pessoas que foram escravizadas. É o Ceará sempre dando exemplo, ó, desde muito tempo, viu? Olha, segue só o Ceará, meu povo. Muito bem, partiu. Ah, vamos em frente, porque o Ceará já não tem mais. Tem escravidão ainda por aqui ou não? Ou tem? Tem, rapaz, tem ainda. Tem redução do direito trabalhista, né? Consequentemente, a condução ao trabalho escravo. Rapaz, neste dia nós estamos vivendo a escravidão, né, Luan Júnior? Diga aí, Cicero. Rapaz, estamos num decreto aí que não acaba nunca, viu, Luan Júnior? Escravidão, viu? É verdade, enquanto durar a pandemia, meu amigo, é decreto, viu? Ai, ai, ai. É igual aquela música lá, né, do De Croll, né? Toma mais um limão, é de 15, 15 dias, né? Muito bem, professor. A professora acaba de informar que jogou aí o link do programa no grupo do Papo de Amigos. Por gentileza, todo mundo compartilhando, porque a partir de agora estamos ao vivo para todo o Brasil. Vamos bater um papo aqui com o Paulo Vitor, ele que passaram aqui as informações. O cara é empreendedor, é atleta, é também digital influenciador, é ex-modelo, não é isso, ou sincero? Ex-modelo. Esse cara é bom. Atual modelo, né? Atual modelo. Ela é ex-atual e continuará, né, sincero? Durante e depois, hein? É ex-atual. Gente, nem um real no bolso.
Rapaz. É, macho, não espalha não. Fala baixo. O cara é ator, né, velho? É autor, é o quê? Ator? Videoclipe e tudo, viu? Dê uma olhadinha lá no Insta depois. Pois é, não, eu fiquei sabendo que você fez um clipe, uma instalação pra esse clipe aí. Gente boa, né? O pessoal estava até falando assim, não, mas esse clipe aí foi bastante real. Aconteceu mesmo, o pessoal numa banheira lá de espuma, umas coisas. Rapaz, essas coisas aí nós estamos convidados, né, sincero? Vamos já saber disso. Vamos mais pra frente. Mais pra frente. Eu queria só convidar você para compartilhar o programa aí no Facebook. Estamos também no YouTube, no Periscope, no Twitter. E se você quiser apenas nos ouvir, é só digitar aí no seu navegador, Rádio Bom Demais, estamos nos aplicativos e também no site. Seja muito bem-vindo, muito bem-vinda. Siga arroba TV Bom Demais no TikTok e também no nosso Instagram. Estamos ao vivo aí no Instagram, professor? Com certeza. Quem está ao vivo aqui no Instagram? Já temos aqui. Mande aí. É o Gabriel Paixão falando aqui, comentando aqui. Oi, Gabriel. O sincero comentou, né? Respeito dos decretos, o negócio está complicado, realmente. Verdade. A Brena Ferreira, o James também. É o James. Isso. E James. A Brena Laiane também entrando aqui na nossa transmissão. E podem interagir conosco, nós vamos lendo aqui todos os comentários. E também faça sua pergunta aqui ao nosso amigo Paulo Vitor. Muito bem, meu querido Paulo Vitor, professor. A nossa voz feminina hoje está por aqui. Hoje é um programa mais diferente, né, dos outros dias. Porque na quarta e na sexta-feira o negócio é bem descontrolado. Hoje vamos bater um papo aqui com Paulo Vitor. Paulo Vitor, lembrando que a bagunça tá mais organizada. Tá mais light. Isso é o bichão mesmo. Lembrando que nós vamos ter aqui o quadro Curte ou Cancela. Oh, maravilha. É o quadro que já está sendo mais comentado da cidade. É verdade. Eu não vou alisar ninguém não, viu? Você vai... menino. Eu vou falar. Doa quem doer. Muito bem. Aqui não tem negócio de puxar saco de ninguém, não. Produção, você já... Daqui a pouco vamos mostrar quem são as... Já pode agora ou não? Vamos mostrar daqui a pouquinho. O cara que puxa a saca aqui é o professor. Professor. Não faça isso não. Defenda-se. Rapaz, aqui nós somos diplomáticos. Meu amigo, faça isso. Da governabilidade. Então é isso, daqui a pouquinho teremos o quadro Curte ou Cancela. Quem será o cancelado? Só besteira. Ou os cancelados pelo Paulo Vitor. Bom. Paulo, quem está nos assistindo aqui é o Antônio Carlos, viu? O Moção. Não acredito. Moção, cearense, Moção de Itapoquense. Não conseguiu sair de casa. Vou dar uma alusão para ele, está trabalhando, mas está assistindo. Paulo Vitor. Trabalhando em casa. Diga lá. Após vocês estão com um cara que vão querer me complicar hoje. Não, que isso. Já vou começar a perceber aqui que percebeu? O cancela vai ser só eu que vou cancelar. Só você. Agora eu digo, é bondade sua esse pensamento. Ele assim, não leve pro lado pessoal não, viu, gente? Verdade. Cancelar, a gente cancelou, já amanhã pode ser que a gente aprove. Verdade. Quem será que vai ser cancelado aqui? Quem será que ele vai curtir? Será que vai ter alguém cancelado aqui? Todas as opções serão canceladas? Será? O que você acha, ô voz feminina? Você acha que ele vai cancelar todo mundo? Não, acho que ele vai ser bonzinho. Mulher tem um coração bom, né, meu amor? Se fosse eu, seria. Rapaz, eu acho que seria ideal a gente dividir o cancelamento, eu e a Luana. Pronto. É verdade. Pode ser. Não, os dois não têm opinião. Os dois participam. Pronto. Nós fazíamos esse quadro com a equipe. Passa o repasso, já sei o repasso. Aí deu um mal-estar aí? Não. Deu um mal-estar? Foi não. Mas é isso. Bom, Paulo Vitor está conosco. Tem muita gente aqui já conhece o Paulo Vitor, viu? Mande alô. Manda alô pro povo. A Marlene Vale, Paulo Vitor. Marlena. Marleninha, meu amor. A gente trabalhando junto no tempo no CSU. 10 anos atrás. Carolina Magalhães, boa noite a todos. Boa noite, Carolina. Bom dia. Muito boa noite, Carolina. Bom, Paulo Vitor, você já é conhecido aqui na cidade. Lembrando que nós já falamos aqui, você é ex-modelo e atual modelo. É empreendedor, é digital influenciador. Vamos então bater um papo aqui com você sobre essa questão de digital influenciador. Você já faz muito tempo que está nesse mercado aí que está em alta aí, que é muita gente faturando alto, né, através do Instagram. Conta aí pra gente aí como foi que começou tudo isso. Boa pergunta. Certo. Pra me falar a verdade pra vocês, caí bem dizer que de paraquedas. Eu já tinha a fluência de estar divulgando a marca da minha loja. Sim. Fazer assim, já tinha aquele hábito de estar conversando no Instagram, interagindo nos stories. Aí comecei, me convidaram pra fazer um
provador, fui, gostei, desenrolei. Muito provador, bacana. Provador. Vou falar aqui bem informal, velho. As palavras. Esse meu jeito é autêntico aqui. Não vou vai falar, ô, boa noite, tudo bem? Provador, o cara vai. Provador, vai. Você vai fazer, você chega numa loja contratada, você mostra os looks da empresa. Sim, sim, sim. Vai fazendo, né? Todo o arroba e tal. Uhum. Aí comecei a receber vários recebidos. Tá sendo tudo legalzinho aí? Tá, tá tudo ok, é só. Tá bom? Lembra na live dizendo tá bom? Tá bom perfeito, demais. Tá. Pronto. Aí deixa eu falar, aí comecei que foram chamando, foram começando a mandar receber. Eu já bem, como é que eu posso te falar a palavra, já bem familiarizado. Certo. Eu falo aqui, ah, chegou essa água aqui pra tal canto de tal, não vou fazer a propaganda que a gente tá inclusive, sendo patrocinado, né? Ó, inclusive essa aí, diretamente do bote. Tiraram aqui a logo tiraram marca. Da torneira, viu? Mostra aqui, professor. Mostra aqui, pessoal, aí. Tiraram a logomarca da água. Porque tava tendo patrocínio, é verdade, isso. Viu? Essa, rapaz, essa, esse não negócio... mostra a tampa não, não mostra a tampa não. Essa tampa aqui... essa tampa aqui foi pintada, viu? Sim, Paulo, não é dessa cor. Não é dessa não cor. Não mostra cima não, não mostra não. Essa tampa aqui é vermelha, vai lá. O bacana do papo é isso aqui. Querendo sim. Ou não, a gente vai, já puxa pro outro assunto. Isso, isso. Mas é verdade. Dá uma resumida. Você começou a provar. É... Aí comecei, fiz provador, recebendo os recebidos, participei do videoclipe. Agora, por último, fui ser apresentador da live, que vocês estavam fazendo a cobertura do evento. Raíssa Maiuri. E no meio de uma pandemia dessa, né? A gente mostrando força nas redes sociais. Tudo tá bacana demais, tá, viu? Tá legal. Ah, ficou bacana. O pessoal de casa tá vendo desse jeito aí, né? Exatamente, exatamente. Top de verdade. Aí a gente começou a fazer essas divulgações, foi dando certo. O intuito é que venha melhorar cada vez mais. Sim, e sim. Aí, né? Muito ajudando bem. Os amigos, fazendo divulgação. Perfeitamente. E obrigado pelo convite mais uma vez, viu? Que é isso. Vocês. É isso, você sempre... Assim também como todo mundo que deseja participar aqui, é sempre bem-vindo, sempre bem-vindo. Diga lá, Cícero, qual é a sua pergunta para o nosso convidado? Júlio, o Cícero está comentando aqui, ó. Diga lá, diga lá. Professor, errou um pau d'água hoje aqui em Itapipoca. Pau d'água, não. O negócio de pau d'água aí é comoção, o Vitor tá em casa. Júlio Serra está comentando aqui, meu amigo Paulo Vitor é quem? Show. Quem? Júlio César. Júlio César. Quem é o cantor? César. Júlio César, um abraço, viu? Não tô vendo aqui na sua foto não, vou já entrar aqui, vamos ver quem é. É, o grande Júlio César. Inclusive, ele tem proposta pro Sincero aí para uma loja. Daqui a pouco ele vai comentar. Exatamente. Qual é a sua pergunta, Sincero? Pergunta pro Paulo Vitor. Tá nos assistindo também o Raimundinho do Pitil lá em São Raimundinho, Paulo. Ótima noite, Raimundinho. Bem-vindo. Grande Raimundinho do Pitil. Pode, aqui, uma boa pergunta aqui, ó. Diga lá. Nos meus grupos aqui que eu estou, estão perguntando onde é que tá sendo o link da entrevista aqui, da, pronto. Do papo da gente. Gente, é o seguinte. Nós estamos ao vivo, ó, no Instagram da TV Bom Demais, no Facebook... No perfil dela também no Facebook, é página e perfil. Estamos ao vivo também no Twitter, no Periscope, no YouTube e também na rádio. No rádio você só ouve. Lá, digite aí no seu navegador Rádio Bom Demais, você vai ouvir no site e nos aplicativos, tá bom? Aí se você quiser assistir a gente agora ao vivo, é só colocar arroba TV Bom Demais que você vai encontrar aí. Em todas as plataformas. Vamos já tentar aqui mandar o link aqui para a galera aqui para compartilhar com o pessoal. Mas, ô, Cícero, tem alguma pergunta aí para o nosso convidado? Vai lá, Cícero. Júlio César, não, Júlio César do Trenzinho, viu? Ah, é o Trenzinho! Ah, meu amigo Júlio! Ó, o Trenzinho. É o Trenzinho do Júlio, cara. Trenzinho do Júlio. Agora com esse lockdown, o Trenzinho tá guardado, né? Tá guardado, tá guardado. Eu tava todo final de semana, tava com a minha menina dando voltinha lá. Uma voltinha, né? Ó, o Trezinho do Júlio. Trezinho do Júlio, sempre tem movimentado na cidade. Trezinho do Júlio, aí o homem circulando. Vai lá, Cícero, qual é a tua pergunta? Cuida, Cícero, a pergunta aí que nós já estamos adaptando aqui a linguagem. Isso. O Júnior até se preparou bem. Vitor, quando começou a primeira vez do Paulo Vitor nas passarelas? Viu? Qual foi a primeira vez e qual foi a emoção que você sentiu, Paulo Vitor? Quando você subiu numa passarela, desfilando aí. De colégio, foi não? Conta aí, foi no colégio? Mas foi não, incrível que pareça não. Desfile da arrepiar escola. A barba só de lembrar. 2011. Clube CSI. Festival das Flores. Festival das Flores. Eita, era bom. Rapaz, demais. Nesse dia eu cheguei em casa e disse, rapaz, eu acho que eu sou o mais bonito do mundo. Você sabe que é você passar na passarela e o pessoal gritar seu nome, você se arrepiar todinho. Olha isso. Não tem como descrever a sensação, não. Só sentir. Mas é uma... É incrível. Pô, povo feio, né? Julinho, você sentiu essa emoção, Julinho? Você subir na passarela e o povo todo gritando. Mas... Julinho, sai Julinho. Daí, sai daí. Ô, Julinho. Mas eu não, mas quem tá gritando aqui pelo professor. Quem?
É a nossa amiga Marlene do Vale, viu? Opa, Marlene, abraço Marlene. Abraço meu amigo Tarcísio também aí, acompanhando aqui o nosso programa Papo de Amigos. Abraçar toda a galera do grupo de WhatsApp mais famoso da cidade, mais movimentado, é o ND News. Muito bem, professor. Qual é a sua pergunta, professor? Vamos lá. Dá a minha pergunta aqui para o amigo Paulo Vitor, né? Professor, essa pergunta tem um presente lá em casa para o Raimundo Petinho. Qual é o presente? Qual é? Fala aí. É um pente, viu, meu Júnior? Tudo bem. Raimundinho, quando é que tu pode receber meu amigo, faça isso, não. Lembrando que o Raimundinho tem um... Aí depois Marcos Cícero era de recebido. Tem um pente, um chupu, viu, Raimundinho? Lembra... Tá meio assanhado, tá? Bota aí o negócio aí. Os amigos, viu, mano? Está, no momento está desprovido, capitalmente falando, está desprovido. É, rapaz, mas é um grande Raimundinho. Grande Raimundinho, o cara tá. Dá um alô pra Sandra Moura, bora patrocinar meu amigo Luan, viu, Sandra? Sandra Moura, ela, qual é o ramo dela? Qual é o ramo dela? É a da empresa. A vagaria da Sandra Moura. Ô, Sandra, cadê bora você? Dar um no cabelo, rapaz, né? Dá um jeito aqui no Luan Júnior, rapaz. Dá um retoque aqui. A gente buscou no pet shop, mas não tem jeito não. Pra ser a Sandra Moura. Lembrando que nessa pandemia todo mundo virou o cabeleireiro, né? Tá atrasado. Todo mundo corta o cabelo em casa, o negócio tá sério, né? O cara no meio da rua com um lado mais alto, outro mais baixo. E assim o cara vai passar na máquina, tem gente que corta no zero, ó. Cabeleireiro zero, só pode ser, viu? Qual é a sua pergunta pra nossa? Só pode a minha pergunta, que o Paulo Fitt, né, empreendedor e no mundo da moda, eu queria que ele comentasse assim o mundo da moda no antes e o agora, durante esse período de pandemia tão difícil para todos. Olha, né? Só. Para todos, realmente. Comente aí, nosso amigo Paulo Vitor, para a sua visão. Tá todo o jogo do bicho. A sua visão antes desse período de pandemia, o que você tinha os seus planos e o que você teve que adaptar no tocante ao mundo da moda nesse tocante período. Tocante aí, né? Adaptando as linguagens. É que o rapaz que foi um provador, o sincero ficou preocupado se ele era servente de pedreiro. Os recebidos, ele foi olhar a carteira. Aí, caixa 2 aí. A lista da Odebrecht. Então, a questão do mundo da moda, né? Do antes e durante a pandemia. Comércio, né, professor? Vai lá, vai lá. Fica bom, vai lá, sincero. Ponto aí super importante. Sim, isso. Sim. Vou falar sendo bem sincero com vocês. Bem sincero. Sincero ele ali. Sincero é o rapaz ali. Super sincero. É você, Julinho. Gente. Como é que tá esse momento? No momento que estamos, eu vou falar num segmento do meu comércio, que é roupa. É uma coisa que é essencial, que não fosse essencial, a pessoa tem que andar nu, né? Mas é essencial, mas é um... Verdade. Um dos segmentos que é mais afetados. Porque, querendo ou não, a necessidade maior é alimentos, bebida, né? E medicamentos. Mas, graças a Deus, eu... Reinaugurei a loja, já tem 7 anos. Reinaugurei e pegou. Tava ótimo. Rapaz, quando começou janeiro já deu uma reduzida. Aí quando deu uma finalizada no auxílio, logo em seguida já veio logo o lockdown. Gravamento aí dos casos. Gravou, meu vídeo. E vou dizer um negócio. Deu uma enxugada, uma retida no modo geral, do começo todo. Porque você vê. Julinha, que a gente pode falar bem francamente o que é que a gente acha? Pode, sobre pode arrochar. Pode falar. Eu creio, não, eu sou antipartidário. Mas eu creio que a gente. Vai, cuida. Mas eu creio. Pode seguir, pode seguir. Daqui a pouco tem pergunta ao professor. Boa noite ao professor Cesário de Lavor. Boa noite, professor. Boa noite, professor. Muito bem-vindo. Professor Cesário. Muito bem-vindo. Conexão, bom, então, programa quer dizer que professor Cesário é conexão, hein? Conexão bom demais. Conexão bom demais. Quer dizer que nesse período aí, agora no momento tá baixou um pouco lá o fluxo. Deu uma reduzida, mas posso reclamar não, graças a Deus. Apesar de ser um dos menos essenciais, que é evento, querendo ou não, pega vocês também, né? É, com certeza. Vestuário não deixa de ser, entre aspas, um luxo. Verdade. Porque a necessidade maior é a alimentação. Mas é o que eu até brinco, até postei esses dias. Rapaz, se roupa não é essencial, bora andar pelado, né? Não tem como, você tem que ter roupa. O pessoal tá usando aqui tem. Não, andar pelado pode, não, não pode sair sem máscara, né? Pode sair sem... A minha, inclusive, o gente, decreto ó, é claro, é sem máscara. Com máscara. Inclusive, a minha está aqui. Certo. Tá todo mundo de máscara, né? Eu falei que eu fico um pouco sufocado, tô bem, graças a Deus. Igual pro Jota. Ele usou o tornou quando ele saiu. Ele assiste Big Brother, assiste não. Acho que morreu lá com o castigo lá. O cara vendo os stories. Minha querida voz feminina, você tem alguma pergunta aí, já que o homem é ex e atual modelo. Já, e continuará. E continuará. Lembrando que eu fiquei sabendo. Se Deus quiser, né? Fiquei sabendo também que a nossa
A nossa voz feminina aí também é modelo. O que, que você tem de curiosidade com relação ao mundo da moda ou qualquer outro segmento aí que você gostaria de perguntar para? É verdade, eu tô iniciando agora como modelo, né? Mas... Sim. Tomara que dê certo. Pronto, vai dar certo. Deixa eu... Ela tem potencial, olhando assim visualmente agora pra ela, ela tem potencial no mundo da moda? Ô, oh, mulher bonita! Tem sim, ela é bonita, ela é carismática. Sim, foi... ela é verdadeira, né? Já isso, é autêntica. Boa vontade, meu amigo. Pronto, olha aí. Opa. Rapaz, ele tá botando a vinheta, não sou eu não, viu? Quem tá nos assistindo é o Zezinho Historiador. Grande Zezinho Historiador, o cara é uma lenda que ele vive. Registra aqui tudo da nossa cidade, viu? Faz grande registro. Raimara Dias, boa noite. Oi, Raimara, boa noite, amado. Boa noite. Todos bem-vindos. Isso. Senhor, sua perguntinha, por gentileza. Não é bem uma pergunta, eu queria um conselho pra ele, já que eu tô iniciando agora. Olha isso, olha qual conselho você me daria assim? Sim. Tá iniciando agora esse modelo. Vamos casar com essa mulher. Vai, Paulo. Persistência, Vitor. Determinação e manter o foco no objetivo. Se você diz assim, eu quero, você traça ali, eu consigo, viu? Tu é doido, é? É isso aí, pessoal. Muito bem, seguindo a dica aí do Paulo Vitor, né? Lembrando que todos os setores, né, que você isso tiver, né, vontade, atuação, é a persistência, né? A persistência todos pra conquistar. Fica a dica. Todos um da sua vida, né? Isso. Lembrando que daqui a pouquinho vamos ter o curte ou cancela. Quem será cancelado aqui pelo Paulo Vitor? Quem será que ele vai curtir? Um abraço aqui. Diga lá, professor, diga. É o Gabriel, né? O Biel Paixão, dizendo que o Sincero é engraçado. Olha, o Sincero aí é engraçado? Tem que ter perguntinha pro Sincero, mas daqui a pouco eu faço. Viu? O Gabriel tá perguntando aqui relacionado ao futebol. Futebol. Ele é atleta também. Daqui a pouco eu faço pergunta para o Paulo Vitor relacionado também ao esporte. A Jade já chegou por aqui também. Professor Gabriel Diniz, olha. Opa. Aí. O rapaz aqui parece com o Gustavo Lima. Tá feita a dupla, Gustavo, né? Gustavo Lima? É. Parece? Gente, a diferença é só no final do mês, viu? O imperador, não, como é? O embaixador. Vai lá, Sincero, vai lá. Cuida, Sincero. Só lembrando que o Marcinho tá comentando aqui que o Paulo Vitor é conhecido como o grande leão. Dragão branco de Itapipoca. É o Van Damme? Eita! O Márcio é o Márcio da Itabox? É o Márcio da Itabox. Abraço, Márcio, tamo junto, meu filho. Grande Márcio. Grande Márcio. Vai lá, produção. Márcio, tem alguma coisa pra ele aí? Márcio da Itabox. Ah, tá bonzinho a produção. Diz que no tempo. Vai. Tá comentando aqui que nos tempos. Não, diga finito. Vai, Sincero. Tá comentando aqui que nos tempos de treino ele era o Van Damme e o Márcio era o outro lá, o Buzinha. Buzinha? Quem é esse, mano? Bruce Lee, não? O Bruce Lee. Bruce Lee, Julinho. Passou não, rapaz. Moro, quem tá falando? O Moro. Moro. Julinho, fala aqui pra nós, Julinho. Eu vim ser entrevistado, mas vou te entrevistar. Como é que tá teu coraçãozinho, cara? Tá disponível pra mulherada, como é que tá? Atenção, você que tá acompanhando. Você é o bichão mesmo, né? Homem de família. O golpe tá aí, viu? Fala aí, sincero. Paulo Vitor, o pessoal mencionaram aqui, você também é atleta, você luta, karatê, é isso? Qual é a faixa, Guilherme? Fui praticante Kung Fu. Kung Fu. Sete anos. Dos meus 15, eu pratiquei 7 anos. Até os 23, fui tricampeão cearense de Kung Fu. Tricampeão cearense, é bom. O professor também é faixa preta, viu? Coisa boa. Faixa preta. Esporte no faixa preta. Ele tem uma faixa preta no pescoço. Quando... Tá servindo. O ceroto. Esse cara que é o rapaz que quer botar o pente, o shampoo agora manda um sabonete. E um caco de telha pra tirar o cerô. Boa. Mas é brincadeira, ele é faixa preta. É faixa preta. Karate. A pandemia deixou um pouco. Não, a pandemia aumentou um pouco o peso. Daqui a pouco o Pertas tem vaga na loja aí para o manequim. É melhor o karate do que o cara não ter, né? É verdade. Sim, mas aí você participou de campeonatos. Participei de campeonatos. Gostava muito. Hoje em dia, o esporte que eu nunca gostei, não tenho nada contra. Musculação, que eu acho muito, na minha opinião. Agora tem um crossfit que é mais dinâmico. Eu achava muito monótono, pra mim. Eu gosto de coisas que são mais dinâmicas. Correr, jogar bola. Ciclismo. Ciclismozinho? Eu acho bacana, mas eu não pratico. Não pratica. Não. Jogo futsal. Futsal é legal. Corridazinha, apoio de frente, abdominal, só pra se manter forma. Geralmente quem treina alguma arte marcial, né? Alguma luta. E fico no sombrear. É bom, viu?
geralmente na musculação já não acho tão interessante. Eu me sinto travado. Da dinâmica, né? Do karatê, tem muito movimento. É, você não fica naquela coisa, tá diferente. Só sabe sempre tentando praticar um ou outro. Mas abraço pra galera das academias que tá parado também agora. Isso. É, tudo parado. Nossos amigos aí, que os educadores físicos e a galera também que tá aguardando ansiosamente para voltar os seus treinos. Pratica exercício ou nossa voz feminina? Assim, raramente. Raramente? Muito bem. Pronto. Genética. Paulo Vitor, Paulo Vitor e professor que são lutadores, como é que chama? Praticantes de esportes. Artes marciais. Professor da academia é atleta, em casa é saco de pancada, né, professor? Comigo faz isso. Conversa de casa, a gente deixa pra lá. Apanha, Juninho. Mas tem gente que quando começa a praticar artes marciais, ainda na faixa branca, o cara já fica meio afoito, né? Querendo arrumar umas confusões. Eu sou o Bruce Lee. Mas antes vestir a camisa daquela marca lá do Bad Boy, né? Isso. Antes era assim, logo. Mas a arte é justamente pra deixar a pessoa controlada, é isso? Se eu te contar que antes de praticar, você é mais confuso, depois você entra, você já dá uma equilibrada no... Uma retira, você já começa a pensar de uma forma diferente, entendeu? Mas no comecinho, lá no comecinho, deu comecinho, aconteceu de, tipo, vou testar aqui se eu sou bom mesmo. Testou na rua, não? Aconteceu sem eu querer testar, né? Mas isso aí fica no passado. Bora passar o plano seguinte, que foi tenso. Mas é mais fácil. De enquanto é bom é saber o peso na mão da gente. Pronto. Vai lá, sincero. Ô Júnior, quem continua com a gente é o Raimundinho do Pitil, que tá nos assistindo lá em São Paulo. Raimundinho! Grande Raimundinho do Pitil. Raimundinho tá com a gente. Então, lembrando que quem luta, né, não briga, né? Como disse aqui o nosso amigo Paulo Vitor, né? Então, quer dizer, a arte marcial, a luta, né? Tudo é no tatame, ele foi campeão, né, cearense? Tipo, treinou com o Antonildo, foi? Aqui em Itapuca, meu? Grande Antonildo. Isso. O nosso amigo Márcio também treina por lá. Pronto. O Márcio treina. A gente treinava junto. Entrou uma cerveja e outra e treina por lá, viu? Grande Márcio Gomes. Treina o Márcio é Kung Fu, é isso? Eu não sabia que o Márcio bebia, não. Ele bebe? Ele ingere, né? Caramba. Grande Marcinho, abraçando aqui no Instagram, Luan Júnior. Quem? A Jade Cristina. Oi, Jade. Interagindo conosco também. Quem abraço, mais? Jade, a você. E demais, Jane Braga. Jane, manda o Jane. Aqui, manda o teu alô, manda a sua pergunta para o nosso convidado Paulo Vitor. Muito bem. Empresário, empreendedor, digital influenciador. Atleta e modelo. Ex-modelo e atual modelo, segundo sincero. Gente, daqui a pouquinho tem um curte ou cancelo. Lembrando que nosso lanche vem diretamente do Julinho, lá da Pitoco Lanches. Rapaz, grande Julinho Pitoco. Julinho, rapaz, um abraço pra você. Daqui a pouquinho o lanche da equipe vem lá da Pitoco Lanches, que fica ali. Ali de frente à Praça da Alimentação, a Praça do Hotel Municipal, você tem Pitoco Lanche. Você pode procurar aí no Instagram agora e fazer o seu pedido aí no delivery, está funcionando. Bastante, é top, viu? É muito bom, né? Muito bom, então Pitoco Lanches, mandando o lanche do Papo de Amigos. Falando em top, Paulo, estamos aqui com o Paulo Vitor, o PV, é isso? PV, o pessoal tá falando, vamos entrevistar o PV. Não, como é que é o PV? Fizeram um hospital de campanha, ele vai pra lá hoje. É o partido verde, como é que tá? É o partido verde, mas é isso. Bom, alguma pergunta aí, gente, pra gente seguir aqui, já tem um curte ou cancela. Uma pergunta aí, sincero? Eu vou mandar um abração também ao Eric Luiz, que tá parabenizando aqui o nosso amigo Paulo Vitor. Boa noite, Eric. Eric, meu filho, tamo junto, viu? Muito bem. Tem aí pessoal que estão participando ali, olha só. Vamos seguindo, pessoal interagindo conosco aqui, o Júnior Montenegro. Abraçar também a aniversariante do dia de hoje, o nosso amigo Ibiapina aí, o nosso amigo da técnica. Quem é a Leônia Martins? Quem é? É a Leônia Martins. Parabéns pra ela. Cadê os parabéns? Cadê os parabéns pra ela? Vamos lá. Parabéns. Parabéns. Parabéns pra você. Leônia Martins, professora Leônia, lá da cidade de Trairi, acompanhando o nosso programa Papo de Amigos. Saúde, sucesso, felicidades. Pra você, feliz aniversário, Leônia. Travou, professor. Posso aproveitar também esse momento? Sim. Pode sim, vamos lá. Parabenizar meu amigo também, Nixon, conhecido como Zamorano. Acabei de vir de lá que eu tava te mostrando. Nixon Zamorano, olha aí. Jogador. Isso, Real Madrid. Craque. É o Nixon? Muito parabenizar. Bem. Muitos anos de vida, não vou falar a idade não, porque é meio que quando a gente passa já dos 30. Verdade. Ixi, entreguei a minha já também, a minha idade. Né? Pronto. Tem quem diga não, mas... Tem quantos aí? Tem 26, tu? 24? Que eu moro em Itapipoca. Tração, amigo. Quem? Zamorano. Zamorano. Quem conhece?
Jesse. Nix, meu filho, parabéns, tudo de bom, que Deus te abençoe cada vez mais, tamo junto, viu? Zamorano considerado o Cacá, né? Era dos times do quartel da Polícia Militar, viu? Era muito bom. Muito bem, Paulo Vitor está conosco aqui, falando de assuntos variados, não temos uma pauta seguida, mas estamos aqui sempre batendo papo com ele. Já foi aí? Foi uma hora de Instagram, professor? Coloca novamente aí, coloca aí. Já foi uma hora? Cristiane Andrade. Olha o tempo aí, professor, olha o tempo. Luan, a impressão minha, a gente na TV fica mais bonito. Bota aquela vinheta lá, bota. Ô, macho feio. Agora fica bonito, não fica, mano? Fica bonito, ó. Você vê aí o sincero ali. Ô, povo feio, né? Opa! Secretário. Opa! Tô ligado. Essa chamada aí é do tempo da novela do Alexandre, A Viagem. Eu tava lembrando dele, sabe quando? Começo da semana. Tá passando. Ele foi pra aquele lado quente, né? Foi. E a irmã dele pro outro. Não foi? Foi. Aí quando ele apareceu. Mas a irmã dele. Tá assistindo agora no Vivo, é isso? Não, na hora pra assistir. Lembrou. Eu sou da tua época. Não parece não, mas sou da tua época. Mas eu tô com uma que o cara tá bem conservado, né? Não formou. Eu tô acabado. Olha, assim, aí tá assistindo no lado do vida do radialista, isso foi de França. E um pular. Ei, Luan, os caras, eu pensei que o pessoal quer ter um amigo, né, mano? É um papo de amigos, viu? Gente, vocês estão sentindo aqui a energia como é que é, né? Bacana demais. Mas vem aqui que o Luan tá assanhado. Bora fazer uma enquete aí se ele tá assanhado ou não tá. Esse é parceiro do nosso amigo Paulo Vitor também, viu? Quem? Danilo Cunha. Fala, Danilo. Danilo, abraço, amigo. Vai falar aí sobre o morno e o mais frio. Rapaz, eu não queria não, ó. A gente vai passar dessa vida querendo ou não pra outro plano, né? É verdade. Eu vou contra a minha vontade, eu não queria ir não, vou mentir. Pode estar. Não tá bom, Matias. Opa, Jackson. Grande Jackson Matias. Jackson é teu fã, Jackson. Jackson Matias, o negão. Jackson aí tem história, viu? Ele é antigo, vai viver 100 anos. Não tem preocupação. Preocupação nenhuma. Não tem preocupação não, só de gastar dinheiro, né? Seu pai tá bem de vida, ele. Grande Jackson Matias. Abraço pra você, garoto. Gostou do decreto do presidente de facilitar a compra de armas? Ele não gostou. Mudou. Ah, pensei que era no dia a dia, que não mudou nada. O homem deitado na rede o dia todinho, amigo. Rapaz, o Jackson Matias não comprou nem a baladeira, o negócio dessa história dele aí, querer arma, viu? Pode ter certeza. O Jackson ficou animado, mas não comprou nem uma baladeira. Não comprou nem a baladeira, rapaz. Raio jogamento de pedra na lua, nossa voz feminina tá, hoje tá de boa aqui, tá emocionada. Tá emocionada do lado do convidado aqui, o cara super famoso na cidade. Mas vamos falar aqui sobre esse universo aí dos digitais influenciadores. Aqui em Itapoca, quem são os influenciadores que você poderia classificar como que já estão num nível maior, assim, que são destaques? Além de você, obviamente. Rapaz, obrigado. Rapaz, eu saio daqui quando eu tiver com autoestima baixa. Rapaz, eu vou lá na Bom Demais. Aqui. E lá você sai bom demais. eu posso falar assim, eu não gosto de puxar, como eu falei, eu não gosto de puxar saco, não. Dá de César o que é de César. Eu posso falar de quem são meus parceiros. A questão, música que eu trabalho, que tá muito em evidência, ela em sombra. Ela em sombra? Ela sempre, a gente tá fazendo parceria, ela tá em evidência. Conhece? Conhece? Sim, ela tá no nosso grupo, né, a Ellen? Tá. Tá no grupo? Sombra, não. Um alô especial pra ela em sombra. Ela tem um trabalho bacana demais. Sim. Outra pessoa que eu posso aqui também tá divulgando, deixa eu ver. Ela em sombra, Juliana Braga. Juliana Braga, eu já vi também nos stories. E... Mas são todas digital com aquelas. São digitais influenciadores, né? São digital de Itapoca. Quem mais? E... Fala a verdade, a Ellen é uma das digitais mais lindas que eu já vi em Itapoca. Mais linda. Olha aí. Tenho que falar, com todo respeito, que ela é comprometida, eu concordo eu concordo com o Julinho. Concorda não? Concordo demais. Concorda. Só que ela tá começando o cancela. E desenrolada, viu? Começou o cancela ainda não, Rapaz, esse negócio do cancela, gente, vocês não fazem inimizade, não. Não só linda assim, na parte de beleza, né? A pessoa dela... Coração. Gente, por dentro, é bonita também por dentro. Com certeza. Esse jogo tá com... Não foi médico. Muda, puxa aí outra pergunta, outra pergunta. Vai, olha professor. Aqui o... O cara que o professor acha bonito também, que é o vai, professor. Mel, viu? O César fazendo aqui com... O Cicero não tá enxergando as mensagens. Cuida, sincero. É porque ele passou o óculos, cara, na máscara. Atenção, Óptica Redenção. Estamos precisando aí da sua força, tá? Não é uma atividade essencial no momento, mas o sincero está precisando de um óculos novo, viu? Óptica Redenção. Meu amigo, é porque cada um está compartilhando aqui no grupo. Pronto. Pronto, valeu, justificado, viu?
Raimundinho do Pitinho, bota pra arrebentar, galera. Alô, Raimundinho. Grande Raimundinho do Pitinho. Raimundinho tá pouquíssimo, mas trabalha na segurança pública de São Paulo. São Paulo. Na verdade, eu acho que o cara é um vencedor, porque na época que ele foi pra São Paulo, geralmente as pessoas que iam pra lá, no máximo, conseguiam trabalhar como camelô, né, nordestinos. E voltava, já chegou pro meu... Ou serviços domésticos. E o cara foi lá e passou no concurso público, e é policial militar, realmente um nordestino, um itapoquense. E tá nos acompanhando, né? Está nos acompanhando. Parabéns aí, Ramidinho, né? Apresentando aí o nordestino aí, capital. Tá chovendo lá, tá chovendo, tá só enxugando. Não. Brincadeira, Ramidinho. Ei, vamos enaltecer, viu? Nosso Brasil é maravilhoso, apesar de toda roubalheira. Verdade. A gente não troca o meu Ceará, nossa Itapipoca. Canto nenhum. Gente, aqui em Itapipoca, tanto é que eu sou sincero, aqui é uma cidade maravilhosa. Sincero é ele. Eu também sou o assistente dele hoje, viu? Pronto. Rapaz, tirando os fofoqueiros da nossa cidade. Não tem. Aqui só tem dois tipos de gente aqui que o pessoal aqui da nossa cidade só fala duas pessoas. Quem? De Deus e do mundo. E o resto? O resto fica. E aqui também não tem fura-olho, não, viu? Em Itapipoca tem pouco. Aqui tem muito também a Lisa desempregada. Rapaz, vamos cancelar a gente não. Dublê de rico, é Juninho. Dublê de rico, Itapipoca é um lugar onde tem milionários, né? Nas redes sociais. Engraçado que a gente não traçou nenhuma pauta, não. Nada, foi tudo aqui. Essa conversa aqui mesmo de novo. De amigos. Aleatório, papo de amigos. Isso. A gente já não doido. Vai ser um dos fofoqueiros também, viu? Aqui, ó. Mande aí seu assunto que você quer que a gente interaja também, pra gente, ó. Só besteira. Passar a tesoura. Olha aí. Alistane Soares. Quanto farrasse de lado da mão cortar, Como é que é, professor? Alistane Soares. Julinho era quase dono da Dili nos anos 90. Quem, Julinho? O Julinho. O Sincero é o Sincero. Ah, sim, é o Sincero. Do tempo da Dili, ó. Do tempo da Dili, mano. Da Dili. Ei, o Julinho era pra ser tombado como patrimônio de Itapipoca, né? Não. Eu já tenho uma campanha. Nós já fizemos uma campanha aí. Atenção, prefeito, a Secretaria de Cultura. Eles estão colocando quadros de pessoas que foram importantes, contribuindo com o desenvolvimento cultural e social e econômico da cidade. Nós estamos, então, já estamos com o quadro aqui do Sincero, já está na moldura ali, para colocar alguma repartição pública, né, professor? Exatamente, nós vamos lançar a campanha. Vamos lançar. Acabou de entrar aqui com a gente também, foi o nosso amigo, este merece uma estátua aqui, tamanho do balão aqui da porta. Quem? Brício Barroso. Brício Barroso, Paulo, que tanta alusão aí, Paulo. Alô, Brício Barroso da BB Cash, foi meu parceiro de apresentação da live, ele estava fazendo os comentários, né? O Brício sempre está nesses eventos, né? Tem que dar um abraço aí pra ele. Muito bem, deixa eu agradecer aqui o Julinho, que é da Pitoco Lanches, que está mandando o lanche do Papo de Amigos. Agradecer também aos patrocinadores do Papo de Amigos, agradecer a todo mundo que está acompanhando. E eu vou correr aqui contra o tempo aqui, que eu sei que o pessoal está mandando mensagem lá, ó, gente. Opa, tem aparece mensagem lá na tela, no Facebook. Vamos registrar aqui rapidinho, vai. Tem risadas aqui da Jane Braga 1. Jane Braga. É, acompanhando o programa com a Bebê Linda Maria Clara. Bebê Linda. Abraço, Maria Clara. Essa aí deu sorte. É, herdeira aí. Filha única. Itapipoca é bom demais. Itapipoca é bom demais. Tá com a vista boa, nem precisa ir na óptica de redenção. Não, olha aí, se é isso aí mesmo. Tá enxergando daqui, tô com Ramudinho do Pintinho. Ramudinho do Pintinho. Agora, kkkkk. Ramudinho do Pintinho, vai lá. O César tá dizendo aqui, o Júlio César dizendo que tem muita mulher bonita em Itapipoca e na região. Inclusive, ele conquistou a mulher dele, a esposa dele, em Amontada. Olha também, só! Viu? Tem mais um aí sobrando, é, Júlio César? Não, deixa fala que em Itapipoca tem mulher bonita. Vai dar pra montar. E vai buscar em Amontada. Mostra aqui uma representante da beleza feminina, professor. Pronto. Mostra aqui pra perceber, saber que Itapipoca tem pessoas abençoadas com... Providas com beleza, isso, né? Isso. Tem esse... Apagou pra mim, obrigado, viu, meu filho? Ei, engraçado que tem muitas pessoas que são bonitas que a gente não conhece na nossa cidade, viu? Verdade. Tipo, assim, talentos que você poderia buscar... Isso é verdade. Pra incluir trabalho de modelo, de propaganda de roupa, essas perfeitamente coisas. Perfeitamente. Pessoal que estão participando ali, você que está participando pelo Facebook da Bonimais, vai aparecer aqui na tela da TV, no Papo de Amigos. Pessoal estão... Aqui eu tô vendo, rapaz, mas... Rogelma, ela está onde? Fortaleza ou no Sabiaguaba? Estou assistindo a Sabiaguaba. Boa noite, Rogelma, de Sabiaguaba, pessoal. Sabe onde é que fica o Sabiaguaba? É de Amontada, Pampanda, né? Carazinho, pertinho de Carazinho de Amontada. Não, isso aqui, Caetanos. Ele tá ajeitando pra mim, daqui eu tô lendo. Vai. Paulo Vitor se garante. Rapaz,
bem pequenininho, gente, eu tô com uma visão boa. Meu irmão, onde foi que vocês... Como é? Tá, no meio, tem uma coisa aqui no meio aqui. Dá pra ver? É a câmera. Lembrando, mano, que tá transmitindo pelo Facebook, Instagram e pelo YouTube, né? YouTube, Periscope, Twitter e também estamos no site, nos aplicativos da TV, da rádio e também da TV Bom Demais. Cadê a vinheta? Tem filme bonito na TV. Aê! Cadê os aplausos? Mostra o Rogel, mostra o sincero, mostra o sincero. Mostra o sincero, sincero. Aquele lá de lá, o lá de lá, vai. Close no sincero. Close no sincero. Mostra aquele lá de lá, produção. Aê! Agora mostra isso. Mostra o nosso convidado. Paulo Vitor, manda um beijão aí pra Rogelma aí, que está elogiando você. Rogelma, meu amor, beijão. Deixa nele, professor. Pode deixar nele. Olha lá. Olha lá, Paulo. Radialista Hanson Montenegro, viu? Deveria. É Hanson, não, Hanson. Deveria convidar mais o Paulo Vitor, viu? Opa, convidar mais o Paulo Vitor. Mais coisa boa tá sendo aqui, bem. Ó, o Paulo Vitor dando. Karate, foi. Eita, viadão bonito do cara. Calma, mesmo. Pessoal. Ele foi o melhor da minha vida mesmo. Não consigo ler daqui, não. A gente Braga dizendo que o sincero é o melhor. Dá-lhe sincero. Eita. Eu vou falar com a produção, a direção de programação da TV Bom Demais, para trazer o Paulo Vitor aqui algumas vezes no Papo de Amigos. Ó. Verdade, verdade. O pessoal gostaram, não foi, não? Gostaram. Vamos saber se a TV tem condição de pagar você. Também. Não, mas a gente conversa. Como é que é ali, ó? Como é ali? A gente tá começando a soltar agora. Fica agora ligado que vai começar aqui a. Dá pra ler ali? Dá pra ler ali, Paulo Vitor? Dá pra ler? Teixeira, Pinheiro. Quem é Paulo Vitor, hein? Quem é Paulo Vitor? Eu queria saber quem era Daniel Teixeira. O homem é esperto. Rapaz, deu bem certo. Ele sabe quem sou eu, não sei quem é ele, ó. Pronto. Quem é o Paulo Vitor? Não, tô brincando. Daniel, nós estamos brincando aqui, Daniel. É que o Julinho ele é sem vergonha. Mostra o Paulo Vitor aí, produção. Mostra. É o mais bonito. Mostra o Paulo Vitor aí. Essa é a enquete de hoje. Deixa eu olhar aí, Daniel. Deixa eu ver. É um amigo, você que era um amigo meu. Agradecer o pessoal da Pitoco Lanches que estão enviando lanche para a equipe do Papo de Amigos. Não, pensei que era. Daniel, desculpa, pensei que era amigo meu. Quem é o Paulo Vitor aí? Rapaz, é presente, viu, papo. Agradecendo aqui você que está conosco. Pronto, gente, esse é o Paulo Vitor. Rapaz, eu vou dizer um negócio pra vocês. Eu vou tirar até um retrato, é o moderno. É, faz aí um fica print. Fica bonito, aí. Viu, meu filho? Atenção, audiência, faça um print aí e mande pra ele depois, vai, audiência. Ei, eu quero com a logo da TV Bom Demais atrás. Pronto, viu? Pronto. Bom, estamos falando aqui com o Paulo Vitor sobre assuntos variados. Eu queria saber aqui sobre, já que você é digital influenciador, como é que é difícil o cara conseguir seguidores, né? E às vezes parece que as pessoas não acordam com bom humor. A pessoa às vezes está seguindo, no dia seguinte já não segue mais, né? É verdade. Às vezes a pessoa está com perde 1.000 seguidores, perde 500, 400. Como é que rapaz, faz? Rapaz, no Big Brother tá desse jeito aí, né? Ei, vou dizer um negócio para vocês. Como é que faz para conseguir a fidelidade dos seguidores? Rapaz, não foi combinado não, mas só tá tendo as perguntas que teriam que ser feitas. Pronto. Engraçado. É o que eu digo sempre. No meu caso... Eu não gosto de tá cortando, é... Quando tu manda cortar lã, eu fico querendo saber se é cortar lã. É, não, é uma comunicação só entre... É o corte da câmera. Pode continuar, pode ir. Deixa eu te falar. Sim. Eu acho interessante isso aí, sabe o que é? É porque as pessoas começam a seguir, aí depois deixam de seguir algumas, né? Uhum. No meu caso, o meus seguidores, que eu digo como amigos, né? Sim. É tudo orgânico. Orgânico como? Sim. Não é nada de seguidor comprado. Por quê? Porque o meu conteúdo, graças a Deus, ele, querendo ou não, ele se converte em vendas, visibilidade para nossa cidade. Ó. Sim, sim. O pessoal que me acompanha muito, Itapajé, Itapipoca, que é a grande maioria, a Montada, o Mirim, Tururu, isso eu acho bacana demais. Você vai na região... As pessoas se compram aqui, pessoa, que compram. Ah, Paulo Vitor e tal, isso é muito bacana e o pessoal compra, conhece a loja, é o que eu te falei. Eu caí de paraquedas, porque comecei divulgando o meu trabalho... E foi que comecei a puxar assunto com meu, porque eu sou assim no dia a dia. Um cara até perguntou assim, rapaz, o Paulo Vitor, ele é aquele jeito dele, é dinâmico daquele jeito ali, ou é só um personagem? Aqui eu não mantenho nenhum personagem, não. O jeito que eu sou atrás... Tá cortando, né? Só um minutinho. Gente, quem faz na ouvida é desse jeito, deixa ele enquadrar. Pronto, esse meu jeito aqui, ó. A gente brincando. Tem gente que vai trabalhar, não julgo. Que vai trabalhar nas redes sociais como digital influencer, fazendo propaganda, ele monta um personagem. Eu não segui esse raciocínio. Eu sou bem informal, sou esse meu jeito aqui. Você me encontrar na rua, eu falo com você, eu brinco, do mesmo jeito que eu tô aqui fazendo esse papo com vocês, entendeu? E é engraçado, é orgânico, mas a visibilidade é tão boa que, graças a Deus, tá vindo dando certo. E a tendência é só melhorar, viu? Muito bem. Vai lá, sincero. A galera que não conhece o Paulo Vitor tá falando a verdade, viu, Lange? Conheço o Paulo Vitor desde pivetinho, na praça da Fazendinha, é o mesmo
cara, viu? Como é que ele fala? Como é que era ele pivetinho? Conta aí. Rapaz. Conta aí, conta não, aí. Não, conta não, aí, não. Conta aí. Esses conflitos. Não conte, não conte tudo, não. É. Não conte tudo, não. Deixa lá pra praça mesmo. Deixa pra. Isso é do tempo do Coreto aí? Como é o nome do produtor? Como é o nome? O nome dele? É. Ibiapina. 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 Isso. Eu, o Julinho tava me contando, não vou dizer não, Ibiapina. Conta aí, conta aí, conta. Não, conta. Não, agora não, agora não, agora não, agora não. Eu vou dizer, daqui a pouco eu vou dizer. Daqui a pouco. Ei, o Ibiapina é um dos caras mais valentes que tem Itapoca. Verdade. No dia da live da Raíssa, ele se meteu debaixo do palco lá do... Conta aí. Quando ele escutou a sirene, foi o que ficou trancado no banheiro. Ei, o Julinho falou que tinha ficado trancado no banheiro. Eu disse, e lá não tem porta, não. Quando a polícia chegou, não foi, Julinho? Conta aí como foi esse episódio aí, não, Paulo, rapaz. Conta aí, conta olha aí. Olha só, falando em Raíssa Maiori, ela tá aqui com a gente. Ela tá com a gente, ô Paulo? Alô, Deus. Minha cantora Raíssa Maiori. É, Raíssa Maiori. A mulher canta demais, viu? Ela também estava acompanhando a live, viu? Tava acompanhando, mandou cuidado um abraço pro professor. Cuidado pra não chamar meu nome. A música do clipe é essa, viu? Essa aí? Depois eu quero vocês olhando e interagindo lá. Vamos tentar aqui colocar aqui. Já perguntei aqui sobre seguidores que às vezes o cara tem uma quantidade e depois já diminuiu. Muitos, infelizmente. Às vezes não, na maioria das vezes. Quantidade não quer dizer qualidade, viu? Às vezes um cara tá no meio digital, tem 20 mil, 50, 100 mil e não tem um engajamento, não tem uma visibilidade boa de um que pois trabalha no orgânico, entendeu? Verdade, verdade. Bom, eu vou perguntar aí. O Siveríssimo tá nos assistindo. Opa, Siveríssimo, ótimo. Siveríssimo. Boa noite. Do programa, acompanhando o programa Papo de Amigos em Santo Amaro, São Paulo. Acompanhando muito, boa noite. E ele manda abraço para o Carlito, Damião, Joana, Iracilda, Manuel Costa, em Trairi, Mirandinha Trairi, e está ligado na TV Bom Demais. Muito bem, Moacir, ótima noite. Então, Jackson Matias também interagindo, a Rogério Oliveira também, pelo que Facebook. Mais? Jackson Matias perguntando, professor, falando em política, você é Lula ou Bolsonaro? Eu digo, eu sou o professor, Jackson Matias. Professor, a nossa amiga aqui, voz feminina, já foi sua aluna, né? Se me perguntar se eu sou Lula ou Bolsonaro, eu vou falar, viu? Já, não curto ou cancelo. Só pra fechar aqui, eu vou fazer as duas, vai ser uma resposta pras duas, viu? O pessoal não estão perguntando, é que eu vou perguntar. Você já bloqueou alguém nas redes sociais? Bloquear eu não bloqueei, não. Só excluir. Foi bloqueado? Eu só faço remover. Só faço remover. Rapaz, com certeza já fui bloqueado. Já, né? Removido. O negócio é ser esquecido, né? É ser esquecido. Bloquear é fácil. Quero ver esquecer. Vixe, Maria. Rapaz, mano. Vai lá, sincero. Nossa, vinheta do rapaz. Júnior, a Cristiane Andrade tá pedindo um alô pro esposo dela, o Antônio Matias. Opa, boa noite, rapaz. Antônio Matias. Também a Cristiane Andrade. Muito bem. Renan, Paulo de Itapipoca. Olha. Quero ser como você, viu? Aí, ó. Olha ele. Tô atrás dele, aí, ó. Brincadeira, Renan. Tudo de bom, viu, meu filho? Rapaz, seu mãe fez sucesso com esse paletó, viu? Rapaz, grande Renan. Esse paletó desse seu mãe. Pessoal, rapaz, eu falando assim, o pessoal estava aventando que tinha sido da gestão passada, que sobrou pra... sobrou, não. Tá, meu chorifado. Eu esqueci até como é que andava se eu botasse um bicho desse. Eu ficava todo. O chefe ficou pesado assim. Rapaz, não, coloca o Renan de novo. Coloca o Renan, por favor, quer comentar. De novo. Rapaz, falando em Renan Castilho, nosso apresentador aqui da TV Bom Demais. Verdade. É do editorial do Portal Itapipoca. Paulo Vitor, observando o estilo dele, eu sei que é um rapaz da moda. Isso. Tá realmente adequado esse quadro. Como é que está? Personal style. Personal style, por favor, comenta. Olha, sobre aí, realmente. Da cintura pra cima, mas o homem tá bem vestido. Tá bem vestido, tá elegante. Eu acho que se eu botasse esse blazer dele aí, sim, eu esqueci até como é que andava. Que tão chique que o homem tá. Tá elegante, viu, Renan? Tira o homem, tira o homem. O homem vai estar aqui domingo a partir da... Tá ficando doido, é? Mas você botar um chapéu e uma máscara verde. É o Valdomiro. É o máscara, viu? Esse é o Papo de Amigos. O Júnior Teixeira tá nos assistindo. Ô, Júnior! Júnior Teixeira tá nos assistindo. Calma, reclamação. Calma, vamos lá. Foca no sincero, vai. Júnior Teixeira tá pedindo a Secretaria de Infraestrutura de Itapipoca pra dar uma passadinha naquela rua por trás do quartel da Polícia Militar, viu? Pronto. Só se eles forem de navio, ou então de jet ski. Ninguém anda. Só se eles forem nadando, de boia.
Trator de esteira, viu? Chamando. Patrícia Nayara. Oi, Patrícia. Boa noite, Patrícia. Rapaz, que o pessoal gostaram, não foi? Pessoal, estão gostando. Gostando. Deixa eu agradecer aqui, Rafa. O Júlio Teixeira tá pedindo pro outro agente mandar um alô pra Dani, viu, Calvito? Dani? Quem é o... A Dani? Vai lá, ó. A Dani quem é que pediu? Quem pediu? Júnior Teixeira, Júnior Dani Teixeira. Viana. Comente, professor. Júnior Teixeira? A Dani Viana que trabalha na Caixa Econômica Federal. Ah, Dani, é minha cliente amiga. Dani, um beijo, meu amor, tudo de bom, viu? Apareça quando retornar aí o atendimento em loja física, viu? Verdade. Dani, um abraço. Eu vendi meu peixe, filho. Tudo de bom, aí? Dani. O Júnior Teixeira também. É um amor de pessoa, viu? É um amor de pessoa. Gente boa demais. É? Prepara o caixa aí, ô técnico. Prepara o caixa aí, ó. Vamos lá com o nome da loja mesmo, Paulo. Dani. O nome da loja mesmo, loja física. Deluxo Boutique. Deluxe. Estilo e elegância. Já vamos falar sobre a Deluxe. É, eu queria só agradecer aqui a audiência do pessoal lá no bairro Cacimbas. O Cabeludo, como é o nome do Cabeludo lá, ouça? Raí e toda a família do Raí sempre acompanhando aqui o Papo de Amigos. E você que sempre acompanha a nossa programação. Muito boa noite. Estamos aqui com a voz feminina, o sincero, o Paulo Vitor da Deluxe. E também o professor aqui, sendo questionado. Só besteira. Sendo questionado aqui sobre questões políticas. Vamos pro curte ou cancela? Vamos lá. Na sequência. Curte, cancela e abraçando ao Júnior Montenegro. Oi, Júnior. Comédia, viu esse programa? Comédia demais. É porque não tem humorista hoje, viu? Só o pessoal sério. É, vamos trazer a vinheta aqui dos patrocinadores. E após os nossos patrocinadores, nós já iremos aqui para o quadro Curte ou Cancela com o Paulo Vitor. Quem serão os cancelados? Quem será que ele vai curtir? Gente. Quem será que ele vai curtir? Quem será? Mas antes disso, se tiver algum alô aí, Paulo Vitor, alguém que você queira agradecer, fica à vontade. Mande aí um alôzão, um abração pra galera. Agradecer aos amigos que estão sempre apoiando, né? Estão de olho na gente. Acompanhando tudo que a gente faz no dia a dia. Verdade. Na internet, estão aqui conosco. Perfeito. Abraço pra minha família, pra minha filha, amor da minha vida, Laurinha, papai Laurinha. Te ama. Pronto. E os amigos que estão nos assistindo, né? Muito e bem. E todos os telespectadores no modo geral. Telespectadores e ouvintes. Pessoal e também ouvintes. Pela rádio. Também tá na rádio, né? Isso. Que são super importantes. Sem eles, não teria audiência, demais, né? Demais. Tudo certo, produção? Muito bem, vamos para o intervalo rápido. Tá comentando aqui, Paulo Vitor, você levou muito fora na vida. Pronto, olha aí, aê, Paulo. Quem foi? Cristiane Andrade. Pronto, sobre isso aí, ó, ele vai responder depois do comercial, depois do né? comercial. Cristiane, que ele pergunta. Eu acho que ele nunca conseguiu. A Dani tá mandando aqui um beijo pro Paulo Vitor. Ó, Paulo. Tá nos assistindo. Mostra Dani aí, pessoal. Mostra Dani, aí. Meu amor, beijão, viu? Dani é da Caixa Econômica, né? É. Dani Viana. Muito bem. Prima do Júnior Viana. Dani pra toda a galerinha aí do bairro da Ladeira, a Márcia, a Maciele, o Júnior Teixeira e toda a sua família do bairro da Ladeira. Produção. Muito bem. Já ele vai responder aqui se ele levou muito fora ou se ele deu muito fora. Eu acho que ele levou mais fora do que deu em alguém. Você acha que ele levou muito fora ou... Eu acho que ele deu mais fora. Será? Gostei da luta. Sincero, tu acha que ele levou mais fora ou deu mais fora? O cara aí deve ter errado muito fora. Acho que não. Meu amigo, não faça isso, mano. Você acha que olha assim pra ele aqui? Eu acompanho o sincero, acho que esse rapaz levou muito fora. Levou, né? Depois ele percebeu, vou mudar. Pronto. Tem que ser legal. Agora eu vou. Eu vou entrar no mundo da moda, cara. Ah, se dá uma melhorada. Vou seguir. Não. Se dá um up. Então já ele vai responder. Tem também o curte ou cancela. E agora vamos para o nosso intervalo comercial. Alô, pessoal da Pitoco Lanches. Mandando lanche aqui para a equipe do Papo de Amigos. Muito obrigado. Papo de Amigos, oferecimento Italap Laboratório, qualidade, tecnologia e equipe especializada. Investe em equipamentos de última geração. Italap Laboratório, a cada diagnóstico, a certeza de um bom trabalho. Rua Inocêncio Braga, 75 Centro, Itapipoca, Ceará. WhatsApp 889-9769-3701. No Instagram, Laboratório Italap. Anhanguera, Itapipoca, aqui seu futuro ganha força. Escolha o seu curso e transforme o seu futuro. Rua Padre Bezerra, 2321, Centro, Itapipoca, Ceará. No mesmo prédio da escola Alpha Baby e Master. WhatsApp 889-9693-6968. No Instagram, Anhanguera Polo Itapipoca. Security, acessórios militares, artigos de pesca, carabinas, chumbinhos variados, coletes, botas, garrafas, bonés e muitos outros acessórios. Rua Major Antônio Rodrigues Teixeira, 1180, ao lado do Parque de Exposições. WhatsApp 889
99864-5352. Instagram, arroba Security Acessórios Militares. William, ar-condicionado automotivo. Instala Área Nobre, Tapipoca, Ceará. WhatsApp 889-8842-9680. William, ar-condicionado automotivo. Muito bem, estamos de volta aqui no Papo de Amigos ao Vivo para todo o Brasil. Lembrando que você compartilha o programa no Instagram, também estamos no Twitter, no YouTube e ainda no Facebook, na página e no perfil. Se você já segue a Bom Demais no TikTok, é só digitar arroba TV Bom Demais, siga e também compartilhe a programação nas suas plataformas. Quer só nos ouvir? Então você pode nos ouvir através dos aplicativos, digitando aí no seu navegador Rádio Bom Demais, você encontra tudo rapidinho. Estamos aqui com o Papo de Amigos, professor Paulo Vitor, o Sincero e a nossa voz feminina, que eu não falei o nome, né? Porque eu não saiba não, pessoal. Porque eu só gosto de chamar a voz feminina mesmo. Alô, alô, Júnior, tem a voz. É Luana, é o nome dela? Isso, Luana. Ah, então pronto. O Luan e a Luana. É isso, a dupla. Vamos lá. Então, produção, vamos pro curte ou cancela, já prepara aí. Aliás, curte ou cancela. E antes eu quero perguntar aqui para o Paulo Vitor, que ele é digital influenciador. Tem um. Ô Paulo. O pessoal fala que a rede social que tem mais usuários é o Facebook, né? Depois parece que é o YouTube, na sequência vem o Instagram com 300 milhões de quê. O Twitter também já vem mais. O Facebook tem muita gente. Mas tem também para quem quer engajamento, tem que saber os horários e também o tipo de conteúdo, formato, essa questão de design, tudo bem bonitinho para que as pessoas possam consumir aquele conteúdo. Quais são os horários aqui na nossa realidade, no interior, aqui em Itapipoca? Quais são os horários que dão mais audiência, os posts, as postagens nas redes sociais? E qual é a rede social atualmente que vocês mais usam, que dá mais resultado, mais engajamento? Fala aí pra galera. Bacana esse posicionamento. Eu, particularmente, Facebook, eu só dou uma visitadinha nele. Só pra ver, lá. Ver as tretas políticas. Tá aquele negócio, as fotos e os aniversários do pessoal. A minha rede social preferida, eu gosto muito do Instagram, dá pra você mandar áudio. E o TikTok stories. Agora? E ele tá como se fosse o TikTok, né? Que tem o Reels. Depende da pronúncia da pessoa, Reels. Aí, assim, eu me baseava muito pela questão do meu trabalho. Uhum. Eu posto muito meus conteúdos, fotos, meu dia, que é a hora que eu tô indo pro almoço, as pessoas consequentemente também, uhum. E às 18 horas, que o pessoal tem encerrado o expediente de trabalho. E que dá pra pessoa ver, a pessoa, o horário que ela pegou, deu uma olhadinha no celular, tem o tempo, né? Isso é o bichão mesmo. É, desse jeito. Mas na informação aqui da a nossa conta do Instagram, que é tipo comercial, tem de influenciador também, né? Eles dão as informações, dão assim pra dizer mais ou menos. Mas creio que seja meio-dia, 18 horas. Então. E tem os dias que tem uma visibilidade maior também que as outras. E aí as empresas sempre procurando o Paulo Vitor, uma coisa... Tô aberto a contratos, viu? Pronto. Quem quiser contratar o Paulo Vitor com relação a fazer inauguração, essas coisas, eu acho que eu te vi lá na... Eu vou fazer o comercial da empresa. Faça. Kaique Pneus Parque. Estava na Kaique. Estava lá, né? Meu amigo Kaique Andrade. Fazendo um abraço. No Fusca lá, como é? Um Fusquinha azul, viu? Fusca lá. Fusquinha é deles. Pra tá lá pra você ver, ó. Que é o Fusca, ele é. Pode se dizer que um carro clássico, um dos mais clássicos. O professor possuiu ele quando era jovem. Quando era adolescente. É top demais. Estava lá fazendo uma divulgação. Só sendo mesmo. Pega o pessoal lá que era o cabarreto dentro. Que é isso? Rapaz, Julinho. O Julinho ficou magoado quando disseram que ele não tá enxergando. Ficou. Eu percebi, viu, rapaz, Julinho? Rapaz, o Sincero aqui, ó, o Anderson Matias, aí em Produções, né? Grande Anderson! Mandando um abraço aqui para o Julinho, o lindão. Mostra o Sincero. Felicidade geral aqui do. O Anderson tá pedindo para mostrar. Anderson Matias! Vai, me produções, homem, que cuida aí da carreira. Olha, irmão, o pessoal pedindo aqui alô, dizendo que eu tô o único que tá de short aí, ó. O pessoal manda pra mim, ó. Cadê os alô, Paulo Vitor? Olha, manda aí. Só ele de short. Pepe, tá conectado, né, bebê? Rapaz, sou diferente dos iguais, Pepe, eu já te disse, né? Verdade. Um alô pra ti, cara. Pessoal aí ligado aqui no Papo de Amigos. E ele tá voando somar dizendo aqui, cuida, PV. Olha aí. Ó, oh, PV. Me paga antes. Ei. Bom, assim. Ei, comprei assim. Mais um. Ei, mais um. Ei, Ei, grande amigo meu. Tanto amigo. Tá só devendo, mas é amigo, né? Não, mas vai pagar. Ei. Ei, que brincadeirança. Vai. Tem que respeitar o rapaz como produtor, viu?
Toma é fera. Bora lá, o que ele falou? Se defenda. Agora eu não entendi nada, foi a argumentação dele naquele dia lá com a segurança pública lá. O representante. Se eu não deixo pra falar com o pessoal. Ele tinha sido preso. Tinha sido preso, viu? Não acredito, não. Mas rapaz, a gente tá aqui fazendo divulgação beneficente pra ajudar os músicos de Itapipoca. E ele não estava tá falando alterado. Que aqui eu não sei. Não é brincadeira, viu? Ele estava alterado. É o cara, ele tava. Eu ainda vi o agente lá segurança pra levantar o braço assim. Não, quando ele tava pegando a mão na algema, eu disse pronto. Ele disse assim, então o que é dele? Não, eu só tava aqui tentando convencer. Que foi pra levar leve, viu? É brincadeira, mas a live houve fortes emoções, nós tivemos fortes emoções. Antes, isso aí é um crime. Isso aí já passou dos limites. José Filho! Oi, José Filho, boa noite. Boa noite, Anderson, Raíssa. Você segue Raíssa Maiuri no Instagram e lá no canal dela também no YouTube. Se inscreva no canal da Raíssa Maiuri e Anderson Matias também, siga ele no Instagram. Vai lá, professor. Rapaz, tem um momento aqui. Teixeira, meu Júnior, mandou aí uma foto aí da... De quem dá? O modelo, filho dela, o Paulo Vitor avaliar, viu? É sério? Mandou pro produção? Mandou aí. Quem mandou? Ele vai mandar avaliar se você... Amanda. Se ela tem futuro ou não. A Luana rapaz, tem, eu tô né? Hoje numa posição aqui, menino. Hoje vamos tipo, tá aí. Desafiadora. Viu? Verdade. Bota agora? Vai botar aí, mostra aí. Pronto. Essa aí. Então perguntando se ela. Linda. É de Itapipoca? É de Itapipoca, lá dos Bastiões. Lá dos Bastiões. O que eu acabei de comentar, tá aí o exemplo dessa moça. Como é o nome dela? Tem a produção. Como é o nome, você sabe? É a nossa querida modelo lá do projeto do Andara Fashion. É a Luísa ali que manda a foto da Amanda. Da Amanda. Tá aí, a Amanda é um exemplo que nossos interiorzinhos aí, ó. Sim. A nossa beleza aqui, você ó. Você sabia que no interior tem muita gente bonita? Muita beleza escondida muita a gente bonita. Tem na nossa cidade. Verdade. Não conhecia a Luana, pra você ter um exemplo por aí, a ó. A Luana é da série. Amanda, mais uma Luana. É. Entre vários outros que tem. O professor é da série professor também. Professor aqui é porque a gente conhecia ele já. É, grande, Paulo Vitor. É modelo ele. Pra filha dele, né? Sonho de Amanda. Um exemplo. Sonho da Amanda é ser modelo e ser policial militar. Olha aí, sabe de nada, inocente. Legal. A mulher tem garra, viu? Ela é bonita. É bonita? É o que eu disse pra Luana. Qual é a altura dela, ô Cícero? 1,70, Paulo. Se eu te disser que tem dois fatores determinantes, quais são? Se for pra manequim de passarela, tem que ser alta, tem que ser alta, né? Mas pra modelo fotográfico não tem isso aí tanto de altura, não. Corpo definido. Você pode ter um corpo bacana, não pode ser tão alto. Mostra aqui o professor. É, eu tenho 1,72 só. Não, mostra o professor. Professor, se encaixa em que perfil pra modelar? Professor. Pra modelar, o professor. Mostra aí, professor. Qual o perfil dele pra modelar? Rapaz, eu só não vou falar aqui porque. Não, pode dizer. Ficou em silêncio, rapaz. É pulsar. Era pra mim fazer o comentário? Rapaz, não, plus size não, que ele não tá muito cheio. Não. É brincadeira, viu? Ele é modelo pra filha dele, um exemplo em casa. Não, professor, é gente boa. Professor. Esse é o papo de amigos. Esse é o papo. Não, professor. Olha, eu não vou nem comentar aqui com o Matias, tá? Não vou falar. Fale. Rapaz, ele é tão esperto, tá fazendo aqui um nome aqui de um cantor da montada, viu? Sim, diga aí. Daniel da montada. Daniel. Vai te vestir, tu tá aparecendo. O Danielzinho, meu amigo, estiloso, tá parecido mesmo, viu? Faltou aquela croquezinha, mas que eu tô com um mule. E ele tá dizendo aqui que, na verdade, o que aconteceu lá no dia da live sim. É que o PV tava um pouco alterado, viu? Ó, o PV. Por isso que o PV, ele cavaleiro chegou lá. Tava com um cooler mesmo lá. Levemente alterado, tomando energética. Tava... E o cantor aí que ele divulgou quem? Daniel da Montada. Tá dizendo que eu tô parecido. Rapaz, tá parecido, viu? Daniel da Montada. Tá parecido o prefeito da Montada, o Paulo Vitor. É verdade. Aí. Vixe, a diferença é só no... Pergunta pro Sincero, Julinho, tem duas perguntas já pra ti, eu tô vai, só vai. Acumulando aqui. Pergunta pro Sincero, foi do Gabriel. Tem uma pergunta que vai ser mais importante. Vai lá. Qual a idade ideal pra ser modelo, viu? É pergunta pra ti, Sincero. Aymara, onde você tá perguntando? Oi, Aymara, vai lá, o consultor de moda. Não, chapaz, eu tô aqui, o personal está. É o nosso príncipe, é o nosso príncipe. Ei, não tem idade não. Vai. Vai depender muito do público da pessoa. Quem é criança faz infantil. Tem um juvenil e tem um adulto, né? Pronto. Tem loja pra tudo, né? Tem loja pra tudo. Tem do infantil ao juvenil. Juvenil, ao adulto, né? Juvenil eu conheço. Mora... Hoje tem loja. Juvenil aquele lá que jogava lá no. Bora ali perto. Tem loja até pra hora do enterro, né, professor? Como é que é, professor? Ave Maria. Tem loja até pra hora do enterro, né, professor? Ei, professor.
Manequim? Deve ter. Da São Francisco ali? Deve ter, na funerária. Alô, Cristiano, da São Francisco. Abração pra você, Cristiano. Tudo de bom, vai lá. Luan Júnior, tem pergunta pro Sincero acumulando aqui. Pergunte ao Sincero, vai lá. Primeiro, Gabriel Paixão, o rapaz que guarda futebol, perguntando o Sincero, quem te meteu. Que te meteu. E depois tem... Quem mais? A produção aqui, o... Quem? O Anderson Matias perguntando para o Sincero se ser lindo assim dá muito trabalho. Sim, Sincero, responda. Foca no Sincero, produção. Vai lá, por favor. Rapaz, vamos repassar a pergunta pra mulher do cara, viu? O time do cara. O time. Que time é teu e se ser lindo é difícil. O time é teu foi o Gabriel Paixão que mandou pra você. Fala aí pro Gabriel, vai lá. Gabriel, vai. Gabriel. Rapaz, eu não posso um negócio de time é teu, não, mas o Tricolor tá fazendo uma seleção, viu? Tá vendo, Gabriel? Daqui a 4 anos pode ser com alguma coisa. São Paulino e corintiano, identifiquei? Não, senhor. Palmeiras. Palmeirense. Tem mundial, tem. Ó, pergunta aí. E 51, segundo meu amigo Rubem Júnior. Vai lá, vai lá. Cadê a pergunta? Qual a pergunta aí? Luan Júnior, você ainda que está... Está solteiro? Está solteiro. Ainda. Ô, Luan Júnior. Ainda. Mas é porque ele quer, viu? Agora, recentemente, quase que eu começava a namorar. Eu só namorei por causa de uma besteira que a menina falou. Raimara Dias tá... Não. Comendo. Falou não. Raimara Dias tá comentando aqui, viu? Oi, Raimara. Minha filha tem 14 anos. A idade boa pra se iniciar. Alta e magra. Altas? Alta e magra. Alta e magra. Idade pra se iniciar. Aqui em Itapipoca tem a BB Cash, né? Pode entrar em contato com o Brício. Tem já também a Dandara, o quê? Meu nome? Outra agência? A gente tá com um projeto aí social. Dandara o quê? Dandara Fashion. Dandara Fashion. Eu não sabia pra vocês verem, gente. Como aqui não tem nada combinado, né, Juninho? É. Dandara foi total, viu? E vai ter também a BDM Fashion. Mas só que é pra escolher os mais feios. Vixe, é. Maria. Aí a Celeste. Concurso de tranquilo. Fala comigo aí. Eu sou o presidente. A gente indica você, tá? Ei, do mais feio, vou dizer um negócio aí. Aí vai ficar acirrada a disputa, viu? Se for ganhando dinheiro, não tem banco que dê limite. Ai, vamos trazer aqui o Paulo. Zé Raimar, passa o contato aí depois que a gente indica você para um desses projetos, viu? A Muito BB bem. Cash ou a Dandara. Perfeitamente. Alô, pessoal da Pitoco Lanches, enviando lanche aqui para o Papo de Amigos. A Luana já está aqui salivando aqui, que são deliciosos os lanches, né? Tem sanduíche, tem pastel, tem muito. Realmente é muito gostoso mesmo. Sim, com certeza. Vixe! Tá, muito bom. Tá com a gente, Luan Júnior, Luiz de França, boa noite. Opa, Luiz. Boa noite, Luiz, seja Grande bem-vindo. Luiz de França. Vamos então pro Curto ou Cancela? Vixe, hoje tá chovendo. Tá chovendo. Curte ou Cancela? Vamos lá, Curte ou Cancela. Vamos lá, produção, rapidinho, vamos trazer aqui a relação. E segundo aqui, Luan Júnior, segundo a Once Matias, a Raíssa Maior também te acha lindo, viu, Sincero? Ó, Sincero, muito bem, Sincero, não dorme. Pode um beijo pra ela, mãe. Coração, pelo pão feio, né? É, Julinho, me diz um negócio, como é que tu lida com esse assédio, cara? Como é que é? Fala aí, Sincero. Fala aí, Sincero. Rapaz, é como diz Roberto Carlos, viu? São todas emoções? São tantas, viu? Parabéns, Raíssa Maior, por reconhecer a beleza interna do Sincero. Você é o bichão mesmo, hein? A produção tá econômica hoje, produção. Muita coisa boa aí pra encaixar com as vinhetas. Vamos então pro Curto ou Cancela? Paulo Vitor, é o seguinte, pessoal. Vamos mostrar aqui a imagem na tela. Aí você vai dizer se curte ou cancela. Enquanto isso... O pessoal vai ver em casa, vai. O pessoal em casa vão ver também. Tá lembrando, gente, que a beleza não tá nos olhos de quem vê. Tá no coração de quem sente. Viu? Olha aí, mais um pensamento. Mais um pensamento. Você é um filósofo contemporâneo. Esse homem é profundo. Pronto? Curte ou cancela? A primeira personalidade aqui, uma atriz, ex-BBB, Carla Dias. Ex-BBB já. Ex-BBB. Estão ouvindo lá, então? Estão vendo? Rapaz, curte demais. Curte demais. Cadê? Mas ela cancelada foi a Caraína, não acabou não. Calma aí. Eu curto ela. Calma, produção. Ela auto se cancelou, não foi? Verdade, viu? Pode continuar? Pode eu continuar. Eu não acompanho a BBB. A BBB é chiquitita, viu ela? É verdade. Foi minha crush na infância. Tá passando, ela fez a novela Mulheres Apaixonadas, da Rapizana? Radija, não sei o que, muito Radija, ouro, hein, Xabá. Do Caminho das Índias, né? Isso. Da Radija, é. Curto demais, mas ela é tão besta. Não gostou da participação. Que auto se cancelou. É verdade. Aquele caboclo lá, tu não viu não, ele amarra era o Projota, né? Era o Projota, era... Gostava muito dela, antigamente. Do que dele. Então, por causa disso, você cancela. Ela auto se cancelou, não precisou nem eu cancelar. Então, cancelada aqui do Papo de Amigos. Cancela. A Radija, a Chiquititas.
Bom, foi cancelada. Mais uma personalidade de produção. Estamos aqui recebendo o Paulo Vitor. E ele está aqui no quadro. Vamos cancelar aqui, Lô Júnior. Diga. Cristiano está perguntando: Paulo Vitor, quem é ser bonito? Que é, já ele responde. Ele vai responder também se ele deu mais fora ou se ele. Curte. Júnior Classe Som. Curte ou cancela? Essa daqui não seria nem justo comigo mesmo. Sim. Eu cancelar ele antes. E nem curtir. Essa daqui eu tenho que repassar e ele tem que ser um me segurar. É o Juninho que vai responder essa daqui. Olha aí, essa é pra ti, sincero. Aí, seja sincero, quer dizer, ajude o homem. Curte ou cancela? Mas hoje é dia dos convidados. É, voltou pra ti, voltou. Curte ou cancela? Gente, ó, não vou fazer intriga não, mas o Juninho olhou pra mim e disse assim: cancela, cancela. Cancelou? O Juninho cancelou. Cancelado, Juninho. Júnior Classe Som. Cancelado aqui do Papo de Amigos. Julinho, que amiga é esse, Julinho? Juninho, eu vou passar também pro Anderson, viu? É publicitário, né? Publicitário. Cancelado, também, esse cancelado, Julinho. Cancelado. Mais uma personalidade, mais uma. Olha só. Rúbia Teixeira, curto Rúbia. Demais. Digital, curto demais, digital influencer. Curtiu a Rúbia Produção. Curto. Mostra aí, curtiu. Like pra dona Rúbia. Muito bem. A Rúbia recebeu aqui a curtida do Paulo Vitor. Mais uma personalidade. Jair Bolsonaro. Vamos agora, Jacques Matias. A benção, papai. Vai vir o outro, vai depois vai vir, dele. Vai vir. Tem como unir os dois, não? Tem como. Eu vou, vai ser a mesma resposta. É cada vez. Passa ele. Ele passa, não pode vir os dois juntos, não. Passa ele, passa o outro papai e passa o outro que eu vou dar a resposta. A câmera tem que estar focada então, em mim. Então, passa aí daqui a pouco. Deixa por último. Daqui a pouco ele vai dizer assim: curte ou cancela. Mostra aí, Eu vou te dizer o porquê, ó. Eu vou responder com gestos. Não tem como ficar na cara. Não, eu vou responder com gestos. Mostra aí o outro, vai. Pronto. Meu Deus do céu. Curte ou cancela. Já também. É muito fofo, vai viu? Vai ficar pro final. Ei, pessoal, vão se zangar comigo. Mas pode botar. Vai ficar pro final. Vai ser a resposta por dois. Perfeito. Agora, mais uma personalidade aí. Não, no final é essa aí. Mais uma. Não, no final do final. Tem calma, vai dar certo. Olha, pessoal, olha aí. Ai, aê! Curte ou cancela? Rapaz, eu não vou. Casual. Eu não vou mentir, não. Mas tirando eu. Tá no estilo. Esse cara aí, macho, ele é presente. Não, essa daí. Pronto. Eu pensei que era o Neo do Matrix. Curto demais, meu amigo. Curtiu. Júlio César não é de agora, não. Curtiu, sincero do Papo de Amigos. Like. Lembrando que o sincero tava aí no quando é sincero. Não, aí, não e pro Mazagão. Só lembrando que esse look aí, ó. O look? Mas é da Deluxe. Oh! Que aí? É isso, papai. Olha, isso aqui é o quê? É quando o Isso é o bichão mesmo, né? Ipu, né? Não, aí. É quando o Ipu, Ipu. Ah, é verdade, tem uma serrinha lá mesmo. Ipu, é. Que é isso, aqui, papai? Aqui. Olha o estilo aí. Pensei que era o Neo do Matrix. Daniel Dial, né? Esse homem aí. Daniel Dial. Vamos pensar aí, tá casado aí, né? Curtiu, então. Ainda não, né, Paulo Vitor? Vamos lá pros nossos presidentes. Curtiu. Agora, tem mais uma posição? Ou já vamos? Pronto, então. Tem outro aí ou não? Tem não, né? Vamos então pra... Vamos lá pro... Pra... O atual presidente, bota aí, o ex-presidente. Bota aí primeiro o moço aí. O... Tem que botar os dois juntos. Não pode não, os dois juntos não pode não. Estão em polos opostos. Ó. E aumentando a polaridade. Aqui, ó. O atual. Eu vou... Pronto. Cássio, tem como você segurar meu microfone, por favor? Vai. Coletivo. Vai. Do atual. Não, eu vou responder pro gesto. O atual... Pode deixar a câmera aqui pra mim. Dá uma focada aqui. Em libras, ó. Vai ser pro gesto. Aqui do atual. O do antigo. E nós. Faz isso não. É, mas acontece. Meu pai, já tá dizendo não, né? Ainda bem que ele cortou. Pronto, vamos lá. Ele cortou na hora, não foi, Cássio? Mostra aí o. Porque tem que o rapaz tem que botar lá. Cancela ou puxa, né? Cancela ou puxa. Mostra aí a sua foto aí de um deles. Olha lá, produção. Olha, a produção hoje tá trabalhando. Vamos, eu vou. Curte ou cancela? Eu curto. Curtiu. Eu vou curtir. Curtiu. Vai lá, outro. Isso, outro cidadão aí. O homem tá elegível. Cancelo. Cancelou. Rapaz, o homem tá elegível. Você cancelou, rapaz. Olha aí. Cadê o Tem algum comentário, alguma coisa? Um é cabeça dura.
E o outro? Eu tô com medo de sair daqui lixado. Não, que é isso? E o outro foi liberado pelo pessoal. Quem sou eu pra dizer, condenar um homem desse? Diga não. Eu só vou dizer curto ou cancelo. Uma eu curti, outra eu cancelei. Tá certo. Mas sou antipartidário, viu? Perfeitamente. Tô só dizendo aqui minhas afeições, mais por uma ou por outra. Muito bem, estamos recebendo aqui o Paulo Vitor. Bater um papo com a gente aqui no nosso Papo de Amigos. Nós... O Juan mudou até a expressão, produção. Tu viu? O homem já deu uma... Eu senti, cheguei, ele deu uma... Ficou até vermelho, viu? Tínhamos então o um quadro aqui, curto ou cancelo? Ó, o professor tá querendo ferrar o Renan. Não, o Renan não. O Renan é apresentador aqui do programa Itapipoca em Foco, todo domingo de 11 às 12h30, esse moço aí. Você acompanha ele, ele mostra a realidade do município de Itapipoca e também tem um espaço aberto, ou seja, o povo fala, onde você pode mostrar, reivindicar, mandar sua crítica, sugestão ou elogio. Paulo Vitor! Vamos. Júnior, Lara Matias está nos assistindo, viu? Boa noite, Lara. Oi, Lara. Mas na verdade, pegou um lado da sua mão, embaixo das cacimbas, ela é Raí. Muito boa noite, Lara, Raí, para toda a família. Todo mundo assistindo. Ô, Luana. Luana, para fechar, tem a última perguntinha aí para a gente fechar essa edição. Paulo Vitor está conosco aqui. Tem alguma coisa que você gostaria de perguntar? Não, eu tô sem dúvidas. Tá em dúvida ela. Vamos encerrar então, professor? Encerrar, Cicero? Vamos lá, vamos encerrar o programa. Vamos encerrar. Só agradecer aqui a audiência de todo mundo e lembrar que o pessoal da Pitoco Lanche estão enviando o lanche aqui para o pessoal do Papo de Amigos. Antes de fechar aqui, Paulo Vitor, eu queria deixar aqui o espaço aberto para você divulgar as suas redes sociais, falar aí da sua empresa, falar aí tem alguma promoção, como é que a pessoa compra agora nesse momento, pelo delivery. Fica à vontade, divulga aí para todo mundo. Luan, meu filho, tu é o cara, viu? Vamos lá. Vai vender meu peixe agora, gente. Vamos lá. Corta nele, peço a vocês que, se for por bem, quiser acompanhar o conteúdo, meu é o dia a dia que certo. Acontece. Lógico que vez ou outra vai ter minhas publicações, das minhas divulgações. Sigam aí, @ Paulo Victor, _p.v. Sim. Aí é no Instagram, onde eu sou bem mais ativo. Facebook é que as coisas vão automaticamente pra lá. Certo. E o da loja, The Luxo Boutique, então estamos atendendo em delivery, viu? Tem um WhatsApp lá. Só chamar se quiser, ó, tem perfumaria, tem vestuário masculino, feminino, bolsas e com melhor atendimento e a entrega é grátis para todo Itapipoca, viu? E acompanha aí as duas redes sociais. Obrigado pelo momento, viu, Luan? Que isso, nós te agradecemos. Se você quiser vestir aqui o nosso querido Cicero ou professor para mostrar aqui a sua loja toda quarta, quinta e sexta. Eita, Cicero, menino, viu aí, Juninho? Trazer rapaz, um homem é ligeiro. Trazer um short aí pro Cicero vestir. Só o de short, tu viu o comentário, cara? Só tu de short da ONU. Diferente dos iguais. Tem, tá vestido de Luxo Boutique. Roupa feminina e masculina, é isso? Roupa masculina e feminina. Muito bem, ó. A Luana já pode passar lá pra Maria, é verdade. O modelo dela aqui é 36. 36? O tamanho dela. Só sei no olho já. Só olhando 36 no corpo. Já sabe as coisas no olho. Só olhando. Só olhando. Mas perguntar pra você se levou mais fora ou se você deu mais fora. Eu ia perguntar, sabia que ia passar. Pronto. Gente. Graças a Deus, modéstia à parte também. Olha aí, foca no homem, professor. Não perde tempo. Não tem besteira. Foca no homem. De todos aqui, quem acertou foi a Luana, viu? Você já... Claro. Já deu mais fora do que levou. Não é que deu fora, é que a gente não tá interessado, entendeu? Exatamente. Boa. Não é, nunca é bom são ser... muitas opções, então nunca é bom o direito de escolher, né? Nunca é bom você se desfazer de ninguém, viu? Professor, nunca se desfaça de ninguém. Se você não quer, não tem interesse, fala amigavelmente. Tem pessoas que não entendem e tem outras que confundem educação com dar em cima. Eu não sou educado, viu? Ei, brincadeiras. O Cristiano tá perguntando, Paulo Vitor, o que é ser bonito pra você? O que é ser bonito? Ser bonito é você tratar as pessoas bem, você não ter besteira com nada, você ser simples e você ligar mais pro que tem no interior do que o exterior, viu? Ser bonito pra mim é humilde, isso. Ser humilde, né? Seu verdade, hoje foca aqui, produção. Ó, o rapaz falou que é pra dar mais valor o quê? Que tem no exterior do que no interior, né? No interior então, do que no exterior. Você pode ir pra Espanha, pra França, Inglaterra, no exterior, Estados Unidos. Aqui no interior. É porque às vezes é assim, ó, beleza. Particularmente pra mim, só importa os 15 primeiros minutos. É se verdade. A pessoa não tiver um conteúdo, não for legal, é a beleza dela pra mim não serve nada. Vai servir pra quem é dono de agência de modelo, né? Que é verdade. Lá. Foca o homem ali. Beleza, mano. Sem conteúdo. Ó. Oh. Muitas vezes a gente avalia, sabe? Por a questão do. De tempo dentro do modelo, porque ninguém quer trabalhar.
trabalhar com a pessoa que chega na loja e fica exigindo mais do que a dona da loja. E outra coisa, tem pessoas que são bonitas e acabam ficando feias devido às atitudes. E tem pessoas que são desprovidas de beleza. Exatamente. Física e se tornam mais bonitas do que o que é bonita. Você não fica bonita, não fica assim, bonito. Ah, mas como é simpático. Mas lembrando que quadros bons não salvam imagens ruins, né? Tá vendo aí? Agora as pessoas falam que mulheres gostam de homens que fazem a mulher. Isso é o bichão mesmo. Calma, professor. É verdade, ô Lona? Mulher gosta de homens que faz ela rir? Sim. Olha aí, já contestaram ali. O que foi isso aí, rapaz? Já. Será que tem mulher em casa que deu uma risadinha? É. Será que tem alguma mulher em casa, hein? Faz-me rir, né? Por isso que deu com esse barulho aí. Faz-me rir, né? Por isso que deu com o barulhinho. O Paulo Vitor já respondeu quase tudo aqui. Espero que ele aceite mais uma vez um convite aí. Iremos fazer, né? Para participar conosco aqui. Agora essa pergunta que tu fez aí, Longino, é mentira, viu? Qual é a pergunta, Sérgio? Que pergunta foi essa? Eu gosto de homem que faz rir. Ela fala que disse, Sérgio. Mas por isso não existia nem um palhaço solteiro, viu? Parabéns. Ora, mas você não vê o Whindersson Nunes, não? Aí. Vamos dar aquele ali e farrar a mulher rir de todo jeito. Não, na verdade, parece que as mulheres não gostam de bobagem, né? Mas falando nisso, ela deixou, não foi nós. Tem que fazer rir, mas com alguma coisa interessante, né? Já tá com outro. Já? Já tá gravidinho. Como é que é? Pode falar aí. Para o microfone. Como é que é, Paulo Vitor? Whindersson Nunes já tá. Peraí, conta Whindersson tudo. Nunes. Vida do Whindersson, famoso. Whindersson. Vida do famoso. Olha, Paulo Vitor. Ele já tá com outro, macho. Quem? Tá. O Whindersson? Tá, e ela tá gravidinha já. Tem coisa que a gente não pede, a gente se livra, viu? Verdade. Isso aí eu creio que aconteceu com ele, sem querer desfazer da moça também, viu? Da de modo geral. Cara simples, bacana, um merecedor. O sucesso dele é porque ele é merecedor. É do Piauí, né? Trabalhador. Piauí. Muito bem. Isso aí nas redes sociais, fazendo alguns vídeos, fazendo um povo rir agora, né? Muito sucesso. E fiquem de olho que amanhã eu vou estar postando a foto aqui com o cenário da Bom Demais, viu? Perfeitamente. Amanhã é meu dia. Estou marcando aqui também um Insta da Bom Demais pra vocês seguirem eles, viu? Muito eita, bem. Bicho poderoso! Como é que é, Cisano? Abraçando a Praia Itapajé pra minha Nis, Ivni Ferreira. Opa, boa noite. A Ivni, conhece a Ivni? Conheço, contracenou comigo no videoclipe da cantora Raíssa Maiuri. Ah, sim, pra fechar mesmo agora, gente, sobre esse clipe aí, conta aí rapidinho aí, Paulo Vitor. O pessoal estiver numa banheira aí com a lá da Serra. Um banheiro de espumas. Também a Thaís Melo. Thaís, conta aí. Gente, é uma coisa que tô te dizendo que caiu de paraquedas. Parece uma coisa tão natural pra mim que a gente foi fazendo que saiu mais profissional do que eu esperava. E foi tudo técnico, viu? Tem muita gente que tem dúvida, mas foi tudo técnico. Rolou beijo, rolou beijo. Beijo foi técnico, foi tudo técnico. Os amassos também rolou? Não, foi técnico. Mas tinha uma foto lá que você estava numa banheira, mas sem. Estavam nus mesmo. Não, né? Não. Com um vestuário de banho. Transparente. Traje de banho. Porque não, a jovem parecia que não estava. Já. Mas estava. Inclusive, quiseram olhar, eu postei o vídeo chega, completo menino, no meu que Insta, viu? Chega, menino, que passaria é essa? Ai, pega fogo! Bom, eu queria ser sincero, a Luana e professor, vamos então agradecer o nosso convidado, deixar o espaço aqui para o professor fazer suas considerações finais, professor, vai lá. Hoje no finalzinho do programa, abraçando ao radialista Radisson Montenegro. Oi, Radisson. Ele trazendo também uma sugestão aqui para nosso amigo Paulo Vitor, né? Sugeriu que o Paulo Vitor fizesse um making-off com a Evelyn, acho que é do programa, né? É, verdade. Com é. Os looks da loja e postar no Instagram. É uma dica do nosso amigo Radisson Montenegro, homem da Blitz do Forró. Muito bem, ó. O grande Radisson Montenegro. Um abraço, viu, Radisson? Nós vamos levar lá a Luana, a Evelyn e também outra, a equipe feminina aqui do Papo de Amigos para vestir a loja Deluxe, é isso? Deluxe Boutique. Vai ser um prazer. Uma coisa boa. Lojo, então, encerrando aqui a nossa participação, concluindo o nosso programa. Um papo de amigos, abraçar você de casa, né, que nos acompanha até agora, curtiu e siga o professor na TV Bom Demais, arroba prof. Cássio Mota, siga no Instagram, siga a TV Bom Demais e amanhã estamos aqui com mais uma edição, né, a edição de sexta-feira do Papo de Amigos. Lembrando, meu povo. Lembrando pra você que gosta de cantar no chuveiro, quando está sozinho em casa, quando está fazendo algum serviço doméstico, ou quando está na rua, sei lá, se você gosta de cantar e quer ganhar um hambúrguer, mais batatinha e refri,
da Los Carmos, México. É, você quer ganhar esse brinde? Eu tô olhando aqui, mas a produção tá com marcação comigo. É, você quer ganhar esse prêmio? Grave um videozinho aí cantando a sua música preferida até o refrão. E envie para o nosso WhatsApp 889-9782-7602. Amanhã os vídeos passarão aqui no nosso quadro Nota Máxima e você poderá ser o Nota Máxima do programa e ainda levar um hambúrguer, refri e batatinha da Los Carmos. Coisa boa, né, Paulo Vitor? Sabe cantar? Canta bem ou mais ou menos? Eu dou minhas cantadas, mas não... Justamente, o quadro é para quem canta ruim mesmo, viu? Não, então eu vou me inscrever, viu? Não é competição, é uma diversão. Se você cantar ruim mesmo, aí é que vai ser bom, viu? Vai dar audiência. Pode mandar o vídeo. É, sincero, as considerações finais aqui, agradecer o nosso convidado. Anderson Rodrigues, meu amigo, tá agradecendo aqui. Turma boa, boa Opa, noite. Opa, Anderson, boa noite. Agradecer ao nosso público, meu amigo, que nos assistiu o programa Papo de Amigos. E vamos lá, se inscrever no Instagram e Júlio César no Facebook. Muito bem. Ô, Luana, agradecer ao Paulo Vitor, né, meu amigo, aqui da... Perfeitamente. Obrigado, viu, Julinho? E tem uma galerinha aqui que tá esperando o alô, que tá todo mundo assistindo. Quem é? A galera aí da Dandara Fashion, viu? Manda aí pra todo mundo, vai lá, por favor. Manda. A galera que tá assistindo lá em Tururu. Curetama, Bastiões. Quem mais? Um alô mais do que especial. Iraíma. Pra galera aqui da região, né, no caso. Uruburetama, Tururu, Bastiões, Miraíma, Dandara Fashion, um beijo. Trairi também, viu? Trairi também, todo sucesso. Tenho vários amigos de Trairi, viu? Buraco Grande da... sucesso e tamo junto. Buraco da G também tá assistindo. BG não, Alphaville. É Alphaville agora? Alphaville B, aí tem as siglas, B.G. Novo Horizonte agora. Bom... Luana, fica bom. O Anderson tá assistindo a gente aí da hamburgueria, viu? O Anderson? É. O Anderson lá da... Todos aqui da hamburgueria. Eu mereço. Oh, calma, professor. Muito obrigado pela audiência, Anderson. Será que é da Los Carmos lá da Raim de Castro? Acredito que sim. O Anderson, ótima noite, meu amigo Anderson. O André da Los Carmos, o Francisco... Toda a equipe aí, todos os seus funcionários, colaboradores e também todos os clientes da Los Carmos Hamburgueria em Itapipoca, o conceito melhor, a melhor hamburgueria com certeza você encontra aqui em Itapipoca, Los Carmos Hamburgueria na Raimundo de Castro e tem também aqui onde era a antiga Quinangula, do lado da Carmelinho, quando o Paulo Vitor se encontrava lá com os amigos dele, quando era um ponte, se encontrou-se ali na Carmelinho com a galera ou não? Não, né? Mas ali o professor arrumou umas paqueras ali, viu, professor? Calma, é brincadeira. Calma. É brincadeira. Eu tava lembrando. Tô brincando, eu conheci o professor quando a Camila já nem tinha chegar mais. Chegaria a ficar sem janta e dormir no sofá. Muito bem. Brincadeira. Faça isso não. É brincadeira. Deixa. A briguinha faz mal a ninguém, não. Ô, Luana, o que você gostaria de agradecer aí pro nosso amigo Paulo Vitor? Hã? Qual é a sua boa noite aí pra ele aí? Pro Paulo Vitor? Sim, fica à vontade, são as considerações finais. E os demais também, né? Os demais. É verdade. Primeiramente, eu gostaria de agradecer pela participação, né? Perfeitamente. E nós que agradecemos. E eu gostei muito de conhecer, tá? Você é muito legal. Paulo Vitor. Saiba que é recíproco, muito viu? Muito simpático. Você também. Rapaz, estamos aqui, ó, o pessoal fica... Não, é porque o professor tava fazendo exercício vocal pra desaquecer a voz. E aí, você quer divulgar também seu arroba ou não? Quer que o pessoal siga você? Ou é privada a conta? Luana_ Ferreira 19. É difícil encontrar Luana ela. Luana com H no final. Olha aí, Luana. Luana Ferreira. Luana com H no final, _ Ferreira 19. Pronto. Difícil, mas vou encontrá-la. É, dá certo. Muito bem. É da minha família ainda, Ferreira. Muito bem, Paulo Vitor, muito obrigado por ter aceitado o convite, ter participado. Creio que grande você Paulo Vitor, um bom papo aqui com a gente. Será o maior arrependimento da sua vida foi ter participado do Papo de Amigos. Foi lá, gente, foi bacana demais. Vou vir outras vezes, viu? Podem esperar. Eu acho que você não vai repetir dois erros, não. Né? Rapaz, será que a gente erra duas vezes, né? Igual o raio, a gente diz que nunca mais cai. Cai, é verdade. Ei, tá bom, duas vezes nesse lugar. Vamos continuar mais um pouco, produção? Como é que é? Ei, tá bom, tio. Mas o produtor aí vai falar hoje? Produtor, manda um pouquinho do programa? Mandou mensagem aí agora há pouco. Vai lá. Abra a mensagem dele aí, por favor. Acaba, pelo amor de Deus! Acaba, pelo amor de Deus! Acaba! Produtor, um cara contido, um cara com uma voz suave. Muito obrigado, meu querido produtor, por nos avisar. Só é feio,
mas é gostoso. Eita, meu papo de amigos potente. A produção gosta do produtor, viu? Gente, muito obrigado. Você segue a TV Bom Demais, arroba TV Bom Demais no Instagram, em todas as plataformas. Também se inscreve lá no canal no YouTube e dê lá o seu like ou dislike. Se você curtiu ou não curtiu, tudo bem, a gente já entende, é democracia. Amanhã tem mais papo de amigos a partir das 18 horas para terminar às 19. Mas aí o produtor às vezes estica um pouquinho, alonga um pouquinho. Né? Paulo Vitor esteve conosco e aí você pode também seguir arroba Paulo Vitor. Paulo Vitor, pode falar no microfone aí, Paulo Vitor. Paulo, o arroba, né? Isso. Paulo Victor, underline, P.V. Tem erro não, tô de blusinha preta, preto. Sorrisão. Pronto, bem. É isso, gente. Muito obrigado pelo carinho. Amanhã tem mais e você continue aí assistindo os vídeos que vão estar disponíveis na íntegra em todas as plataformas da TV Bom Demais. Quer apenas ouvir a rádio? Então digite aí Rádio Bom Demais no seu navegador e ouça onde e quando quiser. É isso, um abraço. E até amanhã. Tchau. Tchau. Tchau, até amanhã, se Deus quiser, tá? Beijão, tchau, tchau. Até do tá? Tchau, tchau. Fica com Deus, desculpa aí.